Muito boa tarde a você, amigo amantes do futebol. Estamos já com imagens ao vivo diretamente aqui do Cerradão, cidade de Primavera do Leste, 11 de fevereiro de 2024, para que juntos possamos acompanharmos mais uma rodada do Campeonato Mato Grossense, sexta rodada. Para esse jogaço de futebol que promete, né? Primavera de um lado, Luverdense do outro. Um jogo que promete bastante, dois times já em campo, né? Você vai acompanhando a imagem do tapete verde aqui do estádio Cerradão. Já vamos aí às escalações do Primavera, como joga, como está definido. Primeiro já trazer o boa tarde do nosso querido Igor Ramos. Alô você, Igor, boa tarde e bom trabalho, querido. Tudo bem, Lacerda, boa tarde para você, para os amigos que acompanham a transmissão da FMF-TV. Vamos então com as escalações, o jogo já está por começar aqui no estádio Cerradão, na cidade de Primavera do Leste. Vamos lá rapidinho, pode pôr, Wesley. O Primavera vem a campo com o Adilson no gol, camisa 1, Matheus Eric é o ala direita com a 2, Jordan 3, Alisson 16 e Matheus França com a meia dúzia. Brian com a 7, Vinícius com a 8, Caio com a 10, Mendes com a 18, Gabriel Casemiro 14 e Matheus Alex estreando com a equipe com a camisa do Primavera, o número 9. Esse é o time do técnico Bruno Teixeira. Tá escalado definido, o técnico Bruno Teixeira já escalou Primavera com algumas alterações. Você vai acompanhando imagens ao vivo através da FMF-TV. Do outro lado, o Luverdense, né? O Verdão do Norte também definido, meu caro Igor Ramos, pelo técnico Evaristo Pisa. Como joga, como tá definido aí o time do Luverdense? O Luverdense também definido para esse confronto. Tem o Samuel no gol, camisa 1, o Lázaro, lateral direito, com a 2, o Cadu com a 3, o Matheus Santos com a 4 e o Alan Baldi com a meia dúzia. Ian com a 5, Fidelis com a 8, Diego Rosa com a 10, Vitinho com a 7, Joãozinho número 11 e Nicolas Rangel número 9. O Nico Rangel com a 9, esse é o time do técnico Evaristo Pisa. Tá certo, escalado, definido também o time do Verdão do Norte, o Luverdense. É dia 11 de fevereiro de 2024, você vai acompanhando ao vivo através das imagens da FMF-TV. Vamos aí, o quarteto de arbitragem, rapaziada que tá todo de amarelo e preto. Como tá definido aí o quarteto que comanda esse jogaço de futebol, Igor Ramos? Será comandado pelo Jean Marcel Latorraca, auxiliado pelo Gustavo Aníbal e o Thiago Binsfeld. Antônio Mufato é o quarto árbitro. Tá certo também, escalado arbitragem, a bola tá rolando. Eu aqui, você aí, juntos, a partir de agora, vamos juntos acompanharmos essa rodada, sexta rodada do Campeonato Mato Grossense. Lá vem o time do Luverdense. Luverdense joga de branco com detalhes em verdes, já a equipe do Primavera com seu tradicionalíssimo uniforme, todo roxo. E carinhosamente também chamado pelos torcedores aqui como o gigante roxo aqui da cidade de Primavera. Sai jogando o time do Primavera, trabalha a jogada ali no meio de campo. Tenta ali espetar essa bola aqui meio mais para a direita aqui com o Brian. Já retoma novamente o time do Luverdense, esse é Joãozinho. Trabalha a jogada com tranquilidade, gira toda ela, já busca aqui pelo lado esquerdo aqui o time do Luverdense com o Alan Baldi. Vem tentando chegar aqui o Luverdense. Busca ali o bom camisa número 10 ali o Diego Rosa. Essa bola acaba saindo para a linha de lateral. O lateral pertence mais uma vez à equipe do Verdão do Norte. Esse é Fidelis. Para, pensa, analisa, dá um tapa nela. Tenta ali fazer o rodopio com camisa número 6 ali, o Alan Baldi. Essa bola insiste em sair novamente. É só lateral para o time do Luverdense. Aí Joãozinho. Trabalha ali o rabiscador Joãozinho. Ele gira a jogada. Na verdade, o Joãozinho está mais ali à frente. Esse é o camisa número 8 ali, o Fidelis. A jogada ali com o Diego Rosa. Trama a jogada, chega antes para fazer o corte ali. Os jogadores do time ali era o Matheus Eric que fez o corte. Olha a velocidade do time do Luverdense com o camisa número 9 ali, o Matheus Alex, que está de volta, meu caro Igor Ramos, ao time do Primavera. Exatamente, Foi um dos jogadores que estava no elenco campeão do Primavera no Campeonato Mato Grossense da segunda divisão do ano passado e retorna. Teve algum tempo afastado e a diretoria primaverense achou por bem contratá-lo, Então chega para reforçar esse setor ofensivo do Primavera, que neste momento tem dificuldades, Lacerda? Até porque o clube não conseguiu ainda fazer gol jogando aqui no estádio Cerradão em Primavera. Marcou apenas 3 vezes no Campeonato Mato Grossense, diante do Cuiabá na Arena Pantanal, e por 2 vezes diante do Academia lá em Rondonópolis. Então ainda é um ataque que está devendo, mas é a aposta do técnico Bruno Teixeira na colocá-lo, já como titular nesse primeiro jogo no seu retorno. Tá aí as palavras de Igor Vinícius Ramos.
nosso jovem comentarista, analisando para você e vai analisar essa partida de futebol. Ali o camisa 16, ali o Alisson. Ali o zagueiro Alisson para, pensa, analisa, tenta fazer o giro, já busca lá do outro lado. A ausência hoje também do Tavares, que não está no jogo. E a gente sente também a ausência do Kaique, né? O zagueirão Kaique, que acabou também contundindo, não está no jogo. Esse é o Jordan. Gira a jogada ali com o Adilson. Já vai tentando ali achar espaço, busca ali com o Alisson, camisa 16. Ele vai descendo a ladeira, lá vem Primavera. E tome lançamento, tenta ali em profundidade, em velocidade. Chega antes ali, faz o corte ali o zagueirão da equipe do time Dono Verdense. A longa distância me parece que era o Matheus Santos que chegava ali, fez o corte, joga para a linha de lateral. Placar de 0 a 0, olha, deixa o seu recado, nos ajude aí a fazer a transmissão, dando aquele like, dando aquele joinha para que nós possamos compartilhar a transmissão aí com as outras pessoas. Lá do outro lado fica caído ali o jogador do time do Luverdense. Ali o zagueirão acabou sentindo ali um choque, né? E olha, preocupa, me parece que não vai mais dar para ele não. A longa distância me parece que o Matheus Santos, na verdade. Me parece também, viu, Lacerda? Agora, preocupante, né? Nós temos 5 minutos de jogo, vamos chegando agora, e o Luverdense perdeu um atleta por contusão. Aliás, o Matheus Heleno, viu, Lacerda? No jogo diante do Araguaia, lá no estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde, acabou contundindo o tendão de Aquiles e, infelizmente, está fora do Campeonato Mato Grossense. A expectativa é que a recuperação, o tempo de recuperação, seja de 5 a 6 meses. Então, a notícia é triste para o atleta, né? Claro, para o atleta de uma maneira geral pro e para o clube, também. Que perde um jogador do gabarito, como é o Everton Heleno. Verdade, já está ali no aquecimento, estamos no aguardo aqui para ver quem entra ali. E aí, para conferir também se é o Matheus Santos, né, que acabou ali contundindo, está ali caído. Nesse momento vai recebendo atendimento médico ali, mas me parece que não dá mais para ele não. Daqui a pouquinho vem aí já. Realmente não vai dar, viu, Lacerda? Quem vai entrar aqui na equipe do Luverdense é o camisa número 13, é o Eric, viu? O zagueiro central, Eric, não vai dar ali pro Matheus, né? Pro Matheus Santos. Na verdade, o Eric joga ali na defesa, vai ter que jogar agora no lado esquerdo da defesa, né? Como quarto zagueiro, vamos ver se o técnico Evaristo Pisa vai trocá-lo de posição. Vamos aguardar como vai funcionar esse desenho tático do Luverdense a partir de agora dentro do gramado. 6 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo. O Luverdense já tem a sua primeira baixa no jogo. Acaba sentindo ali o Matheus Santos e vai ter que ser substituído aí já no seu lugar ali o camisa número 13 ali, o Eric, zagueirão Eric, camisa 13 na equipe do Luverdense. Placar continua 0 a 0. Um abraço mais uma vez aí à Federação Matogrossense de Futebol, capitaneada aí pelo nosso presidente Aaron Dresch, todo o seu staff dando aquele fomento e levando o futebol do Mato Grosso sempre avante, um passo à frente aí na sua gestão, o nosso querido Aaron Dresch. Pra cá continua tudo igual, 0 a 0 aqui no Cerradão. Tarde de domingo, tarde de carnaval. O público ainda chegando, muita gente ainda comparecendo aqui no Cerradão para acompanhar esse jogaço de futebol. Vem pro cruzamento ali, chega antes ali, intercepta ali o jogador do time do Primavera. Tenta sair jogando no meio de campo, já busca ali o grandalhão Gabriel Casemiro. Olha que bolão ali pro Matheus Alex. Chega antes para fazer ali e ficar com ela. Só confirmando ali, daqui a pouquinho a gente confirma. Você vai acompanhando ao vivo para a cara de 0 a 0 nesta tarde de domingo. Na verdade, o Matheus Alex está em campo, né? Daqui a pouquinho o nosso Igor confirma para a gente quem, acho que quem saiu foi o Cadu. Acho que o Cadu que acabou saindo ali, o camisa número 3 da equipe do Luverdense. Placar de 0 a 0, 7 minutos jogados, primeiro tempo de jogo. Você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense, edição 2024, através da FMF TV. E tem gente. Opa, muita gente já conectado com a gente aí na arquibancada virtual. Não esqueça de deixar o seu joinha aí, gente. Um abraço aí a grande Lucas do Rio Verde. Toda aí a nossa Baixada Cuiabana, todo mundo nos acompanhando nesse horário aí, esse jogo de futebol. Vamos lá, Igor. Primeiro convidá-los para participarem conosco. Manda sua mensagem, viu, pessoal? A gente sempre que tiver um tempinho aqui com a bola parada, a gente vai estar mandando um abraço para vocês. Mas tem uma falta, Lacerda. Eu já completo. Vamos ver esse lance da equipe do Primavera.
Ali o Primavera tem ali uma falta ao seu favor. Tem ali o camisa meia dúzia. Ali o França, próxima bola, o cruzamento. Ela passa por todo mundo. Vai saindo aqui do outro lado. Vai chegar aqui o camisa número 4 ali, o Matheus Eric. Tenta fazer o cruzamento, não deu, chega antes ali. Ali o Eric para fazer ali. Na verdade não foi, foi o Cadu que saiu, né? Olha só que pichotada! O Adilson saiu meio atabalhoado ali, quase o Luverdense chega para conferir aí o seu primeiro gol. Na verdade, o que saiu foi o camisa 3 Cadu, viu, meu cara? Confirma, meu caro Vinícius? Confirma, viu, Lacerda? Confirma. Quem saiu foi o Cadu, o zagueiro central do time do Luverdense. É que estava a longa distância, né? A gente aqui está numa posição um pouco complicada para poder ter uma visão privilegiada do campo. Então, a gente está com a ajuda mais do monitor aqui mesmo, né? Então, foi o camisa número 3, o Cadu, que deixou o gramado contundido. Está fora do jogo, entrando, portanto, o camisa número 13, o Eric. A primeira alteração do técnico Evaristo Pisa, que tem que fazer uma alteração forçada, né? Exatamente, olha o Luverdense, vai chegando. Vai lá no segundo andar, deixa ela sair ali o Adilson. Ela toca na rede, mas pelo lado de fora, é só tiro de volta. Pertencente à equipe do Gigante Roxo, carinhosamente chamado pelos torcedores aqui da cidade de Primavera. O time que já começou, nasceu grande. E tem aí como seu mascote uma coruja, né? Aquela coruja de buraco. O corujão aí já está passeando aqui no Cerradão. Pra cá continua tudo igual, 0-0. O Campeonato Mato Grossense nesta sexta rodada. Daqui a pouquinho o Igor repassa aí os jogos que aconteceram ontem e que estão acontecendo hoje também. Esse é o Joãozinho. Aí o Joãozinho dá uma brecada, para ali, gira a jogada ali com o Alan Baldi, até os braços do goleirão Adilson da equipe do Primavera. Chegamos na marca de 10 minutos jogados. Compartilha aí a sua transmissão, mande aí o seu joinha, deixe o seu like, sente o dedo aí para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas, né, nesta tarde de domingo, tarde de carnaval, tarde de futebol. Sobe de cabeça ali, afasta o perigo parcialmente ali o zagueirão Jordan. Essa bola recuada mais atrás ali com o camisa 16 ali, o Alisson. Jogando de zagueiro e toma bola pra frente. Chega ali, intercepta ali o Lázaro. Lá vem o Luverdense. Passadas largas, lá aí vem o camisa número 7 ali, o Vitinho, que é muito rápido. Tenta ali o cruzamento, o Vitinho insiste, mas chega antes ali pra fazer o corte ali o França. A arbitragem tá dizendo ali do Jean Latorraca que é escanteio. Vai se ajeitando lá do outro lado já o Diego Rosa pra fazer a cobrança. Portanto, mais uma vez confirmando aí para você, internauta que vai nos acompanhando nesta tarde de domingo, saiu o Cadu com 6 minutos a 7 minutos. O técnico Evaristo Pisa já tem que fazer aí já teve que fazer a sua primeira alteração. Ali o Jean Latorraca na bola levantada, já havia marcado uma infração, seja uma falta, pertencente à equipe do Primavera. Placar de 0-0, chegamos na marca de 11 minutos, Igor. Com um jogo ainda estudado por ambas as equipes, né, Lacerda? O Luverdense, que não vence há 4 rodadas, precisa de um resultado positivo na tarde deste domingo, enquanto o Primavera ainda não venceu em casa, aliás, ainda não marcou gols jogando aqui no estádio Cerradão em Primavera. Então, assim, é um jogo estudado nesses primeiros 12 minutos, mas o Luverdense já teve talvez a principal chance nesses primeiros minutos, que foi aquela saída providencial ali do goleiro Adilson, evitando o primeiro gol do Luverdense. É isso mesmo. 12 minutos jogados. Você vai acompanhando através da FMFTV ao vivo, diretamente aqui da cidade de Primavera, cerca de 241 quilômetros, mais precisamente, da nossa querida capital do Mato Grosso, a nossa cidade verde, Cuiabá. Ali um chegava ali com falta. O Latorraca já chama ali o jogador do time do Primavera, mas tá tudo ok, tá tudo certo, falta, pertence ao time do Verdão do Norte. Um abraço aí a toda a nossa querida Lucas do Rio Verde, nesse momento, nos acompanhando aí, torcendo pro seu time do coração. Toca ali o Ian, recebe na verdade Ian, camisa 5 da equipe do Luverdense. Ele gira toda a jogada lá do outro lado, já busca ali o jogador, ali o Diego Rosa. Vem novamente ali Ian. Trabalha a jogada na meiuca e tome bola que estica toda a jogada com o Alan Baldi. Ó o Alan, se chegar vai ficar na boa, mas não consegue. A torcida do Gigante Roxo ali ameaça ali uma vaia.
joga aqui dentro dos seus domínios, né? A torcida com certeza toda a favor do time do Primavera. Como já disse o próprio Igor, Primavera debutando novamente aí, vindo aí para a primeira divisão, né? Chegando aí, a estrutura está sendo montada aqui no Cerradão ainda. Construção aí de arquibancada, estrutura aí para a imprensa. E agradecer mais uma vez aí o secretário, né? Sempre prestativo, né? Com a equipe da FMF TV. Faz aí... Luiz Freitas, muito bem, secretário de esportes aqui da cidade de Primavera. Né? Claro, sempre atencioso com toda a imprensa aqui. Como você já ressaltou, Lacerda, o estádio está sendo reformado, já houve uma licitação para construção de arquibancadas, de cabines de imprensa, enfim, nós estamos aqui sobre algumas coisas provisórias ainda aqui, como estrutura de imprensa, como arquibancada, tá? Existem arquibancadas móveis aqui, né? Então, assim, a Prefeitura Municipal de Primavera do Leste tem trabalhado para que as coisas possam acontecer. Lacerda, e a hora que você quiser, a galera está conosco aqui no chat. Vamos lá, chegamos à marca de 14 minutos. Vamos aí, depois desse lance aí a gente vai acompanhar. Olha só, Joãozinho, na cara do gol, vai printar o primeiro. Gol do Luverdense. Olha o Verdão do Norte aí. Joãozinho, rápido, cirúrgico, dentro da grande área, ele não perdoa. Uma bola marota ali, aí o Joãozinho pega de primeiro na saída do goleiro Adilson, ele cutuca para dentro do gol, fazendo o primeiro gol do time do Luverdense, Joãozinho. E devido ao competente esse tal do Joãozinho, rapaz, sabe que é disso que o povo gosta. Você acompanha no replay o gol do Joãozinho e o Luverdense sai na frente na marca de 15 minutos jogados. Uma bola ali muito bem colocada, aparece o Joãozinho livre, leve, solto, e aí ele é cirúrgico, né? É letal, não perdoa, mete pro fundo do barbante, sai pro abraço. Detalhe que só você viu. Conta pra gente aí, Igor. Ah, o detalhe foi o passe sensacional do capitão Fidelis, né? Ele conseguiu girar em cima da marcação e fazer um toque preciso ali para o Joãozinho, que praticamente ali dentro da pequena área, ele dominou e com a perna direita colocou no cantinho, sem chances de defesa para o goleiro Adilson. Agora, se a gente puder ver na repetição, pedir para a nossa equipe técnica, Lacerda, eu queria chamar a atenção para esse buraco que apareceu ali. Deixaram, né? Rapaz, o Joãozinho apareceu dentro da pequena área praticamente ali, para empurrar essa bola para dentro. Agora que a bola sair, a gente vai dar uma olhada no replay, mas marcou muita bobeira o sistema defensivo do Primavera, deixando o Joãozinho sozinho para finalizar essa bola praticamente de dentro do gol. Resumindo, dormiu de toca, né? Aí o sistema defensivo do time do Primavera. E você vai acompanhar agora. É o Fidelis mesmo, ele pega, isso, domina, né? Olha lá, de pé direito. Não, mas tá sozinho, não dá, né, Lacerda? Ninguém na marcação. Ele tava em cima da pequena área, da linha da pequena área. Assim, aí, não dava houve pro Adilson. Não dava, mas aí o Eric, que tava no segundo pau, e o Jordan, que tava lá do lado esquerdo da defesa, tava muito espaçado, né? Os dois zagueiros estavam muito espaçados. Então, ficou fácil pro Joãozinho. 1-0 pra equipe do time do Luverdense. O Verdão do Norte vai fazendo bonito aqui em Primavera. Agora sim, Igor, vamos aí aos nossos internautas na marca de 17 minutos. Ligado com a gente aqui, os nossos internautas têm vez. Deixa o seu recado, deixa o seu like, nos acompanha, dá a sua opinião. E aí o Igor vai, na medida do possível, lendo aí as mensagens que vão chegando aqui através da arquibancada virtual. O Alex Melo está participando conosco. Boa tarde, Lacerda. Igor, boa transmissão. E que a melhor equipe vença. Obrigado, viu, Alex? Está acompanhando a nossa transmissão. O Arilson Monteiro Pinheiro, vamos Leque, tá torcendo por aqui o Arilson. A Tayane Lopes tá torcendo pelo Primavera e tome coração roxo aqui na nossa arquibancada virtual. A Jussara torcendo pelo Alambaldi, lateral esquerdo do Luverdense. O Magney Alves tá aqui conosco, tá na transmissão. A Rosana Gonçalves torcendo pelo Leque, enfim, muita gente na transmissão com a gente aqui. Um abraço para todo mundo e, claro, assim que o jogo dá uma trégua, a gente passa de novo por aqui, Lacerda. Tá certo, ali o Brian vinha saindo para jogar, acaba ali recebendo ali uma carga faltosa, ali o árbitro, o senhor Jean Latorraca, acaba marcando. É novamente ali do Gigante Roxo, trabalha a jogada ali com o Caio,
Olha o Caio, tenta inverter toda a jogada aqui pelo lado direito aqui com o Blaio. Essa bola muito forte, acaba saindo pela linha de lateral. Lateral novamente é do time do Verdão do Norte. Você vai acompanhando na marca de 18 minutos, ao vivaço, direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Aí faz o domínio ali, o camisa número 8 ali, o Vinícius. Gira a jogada do outro lado, dá uma rabiscada ali com o camisa número 18 ali, o Mendes. Entrega a jogada mais uma vez ali com o jogador que é Vinícius. Chega, já faz o corte, desarma ali, o desarme já vem Vitinho em velocidade. Aparece bem ali o zagueirão, camisa número 16, o Alisson para fazer o corte. Aí o Alisson novamente no detalhe para você. Marcado de perto ali pelo Lázaro. Tenta sair jogando o time do Primavera. A jogada esticada ali no meio de campo ali com o Vinícius. Ele levanta totalmente aqui, buscava aqui o camisa 7 ali, o Brian. Essa bola acaba ganhando rumo, ignorado, muito forte. Saída de bola e agora o time do Luverdense, sem pressa nenhuma, vem para fazer a reposição na marca de 19 minutos. Campeonato Mato Grossense 2024 é aqui, na tela da sua FMF TV, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Todo o seu staff, num só objetivo de levar até você as emoções do melhor Mato Grossense dos últimos tempos. Lá vem o time do Primavera. Opa! Aí o jogador, na verdade, ali, o Lázaro, na verdade, o Eric, que chegou ali batendo meio desengonçado na bola. Essa bola ganha altura e é escanteio. Escanteio mais uma vez ali para os jogadores da equipe do time do Primavera. Vai se ajeitando o camisa 62 ali, o França. Matheus França, mas quer que se chama de França, né? Olha o França. Vai se ajeitando ali o França, o camisa 62 da equipe do Primavera. Quem sabe pode pintar o primeiro. Olha o levantamento. Mais uma vez chega ali o Eric. Sobe de cabeça, Joãozinho briga bastante. Essa bola insiste em ficar com o time do Primavera, erra o passe. Recuperação do time do Luverdense. Estica a jogada mais uma vez no meio de campo. A gente já nota aí que o time do Primavera já adianta as suas linhas. Daqui a pouquinho o Igor fala a respeito disso. Olha a invertida de bola, chega antes ali Lázaro. Faz o corte, ela vai chegar até o camisa número 10. Ali o Caio. Caio para, pensa, analisa, gira a jogada mais atrás, busca ali o zagueirão Alisson. O Alisson gira toda a jogada mais atrás ali com, no meio de campo com o Blaio. Opa! Fizeram ali um strike para cima do camisa 7 ali, o Blaio falta nele. 21 minutos, Igor. É, 21 minutos onde o Luverdense aproveitou a oportunidade que teve, né? Na falha defensiva do Luverdense, essa bola que entrou ali entre o Jordan e o Matheus Eric. E aí ficou fácil para o Joãozinho fazer o gol, ele que é muito rápido. O sistema ofensivo do Luverdense é muito desenhado, Lacerda. São dois pontas, o Joãozinho pelo lado, o Vitinho pelo outro. Vamos ver esse lance eu já completo. Lá vem novamente ali, olha só. O Gabriel Casemiro chegava, mas chega também para fazer o quarto ali dos defensores da equipe do time do Luverdense. Essa bola ganha altura, vai do outro lado. Olha o França, cruzamento, vai subir de cabeça, chega ali o Eric. Acaba cortando, essa bola vai ficar fácil ali com o jogador que é Diego Rosa. Lá vem Luverdense, lá vem Vitinho. Na verdade esse é o Joãozinho. Olha a velocidade do Joãozinho, o nosso Igor já chamava a atenção. Aí novamente o Fidelis joga muito, hein? Camisa número 8 aí é o cara que carrega o piano, meu caro Igor. Ah, com certeza, né? É o camisa número 8 e capitão do time, né? Capitão do time. E tem essa função. É um jogador que pisa muito dentro da área. É um atleta que chega e se apresenta. Agora, eu queria chamar a atenção não só para o Fidelis, mas essa trinca ofensiva do Luverdense, onde o Diego Rosa é o cara da jogada para poder organizar o time. O Vitinho caído de um lado, o Joãozinho do outro e o Nico Rangel centralizado no meio da área. Então, é um time muito bem desenhado taticamente. Ofensivamente falando. E claro, o Fidelis dando esse suporte, pegando essa bola do zagueiro e distribuindo ofensivamente. Já o Primavera, ele espelha esse sistema ofensivo, Lacerda, com o Mendes caindo pela esquerda, o Casimiro, que é muito forte fisicamente, nós já falamos isso em outras transmissões, pela direita, e o Matheus Alex centralizado. Vamos ver esse lance. Olha o Joãozinho, trabalha a jogada, já busca aqui novamente pelo lado esquerdo aqui o Alan Baldi. Aí o Alan vem tentando ali o cruzamento, ela toca ali no camisa 7. Essa bola ganha altura, chega ali, tentava o corte, mas o árbitro está dizendo que é escanteio, na verdade, só lateral. O último a tocar na bola ali, o jogador do time do Primavera, portanto, é lateral que pertence ao time do Luverdense. Se ajeita ali a Lambaldi para fazer a cobrança.
Placar de 1-0, vai vencendo aí o Verdão do Norte. Feliz da vida, vai conseguindo aí pontos preciosos aqui na cidade de Primavera. Tenta ali o levantamento. Olha só, quando chega, chega com perigo o time do Luverdense. É, o Luverdense quando pisa dentro da grande área é um terror ali pro sistema defensivo da equipe do Primavera. Olha só, chegava ali Diego Rosa. Tenta ali raspar de cabeça, você acompanha no replay. O cruzamento, mais uma vez o Fidelis vem, o homem das bolas paradas, né? Na verdade, o cara que dá articulação. Articula todas as jogadas aí pelo lado do time do Luverdense, Igor. É um jogador realmente que se apresenta e oferece perigo para a defensiva adversária. Agora, a defesa do Primavera precisa urgentemente dar menos espaço e se fechar ali, Lacerda, porque está tendo dificuldades o Matheus Eric e o Jordan, que não é a dupla titular, né? Nós sabemos disso. É, o Kaique era o titular até, acho que antes da contusão, né? Exatamente. Então não tá fazendo falta o Kaique, hein? Muita falta. Então é uma dupla ainda que não está entrosada nesse sistema defensivo e eles estão muito longe um do outro, né? O rapaz, Jordan... muito bem observado por você. Então, Continue, Igor. Aí o Matheus Eric e o Jordan, ele fica muito longe um do outro e não consegue fechar, compactar esse miolo da zaga. Foi onde aconteceu o gol do Luverdense. A bola entrou no miolo defensivo e o Joãozinho, sem nenhum tipo de marcação, né? Ou ninguém chegou para atrapalhá-lo e ele fez o gol do Luverdense. Então, eu acho que tá faltando esse balanço defensivo no Primavera para tentar evitar essa bola no miolo da zaga. 25 minutos jogados aqui direto da cidade de Primavera. Estádio Serradão, tarde de domingo, tarde de festa. O Astro Rei continua brilhando, brilhando forte aqui no Serradão, dando aí um colorido todo especial nesta tarde de domingo. Aqui tem uma falta, pertence à equipe do Luverdense. Vem ali o camisa número 10, Diego Rosa, para fazer a cobrança. Se ajeita aí o craque da camisa número 10 do time do Verdão do Norte. Ele cobra curtinho, dá um tapa nela, busca ali o rápido Joãozinho. Já entra dentro da grande área, é muito rápido Joãozinho. Aí ele tenta o cruzamento. Toca ainda no defensor a longa distância, me parece que era o Matheus Eric, que acabou tocando, foi o último a tocar na bola. Você acompanha no replay. E essa bola caprichosamente ainda belisca o travessão ali, Igor. É, no cruzamento houve o desvio, se eu não me engano, ali foi do França, né? O França quem estava ali ajudando na marcação. Outra coisa, deslocado o França também, né? Vamos ver esse lance. Vai se ajeitando aqui para fazer a cobrança de escanteio. E tome bola para dentro da grande área. Sobe de cabeça lá no segundo andor. Adilson vem para fazer a defesa, não dá rebote, fica com ela. Chegamos e ultrapassamos a marca de 26 minutos. Ô Lacerda, eu só queria complementar, antes do escanteio, eu disse que o França estava ajudando aqui do lado direito, né? Ou seja, fazendo desbalanceado nesse momento o sistema defensivo com o França e o Matheus Eric, né? Então, que está ficando um pouquinho mais pelo esse lado esquerdo. Olha o Joãozinho, trabalha a jogada ali com o Diego Rosa. Joãozinho novamente, rabiscador, gira a jogada com camisa número 9 ali, Nico Rangel. Olha o Joãozinho, na habilidade ele vai levando. Vem novamente, faz o Fidelis na batida ali, o chute saiu meio mascado. Mas o Luverdense quando chega, chega com facilidade, vai trocando passes ali, praticamente dentro da grande área e chega com tranquilidade. E já merece até o segundo gol, meu caro Igor. Tem tido mais posse de bola e presença ofensiva, principalmente aqui pelo lado do Joãozinho, que tem levado a melhor em cima do camisa número 4, o Matheus Eric, que faz o lado direito aqui, né? Faz essa lateral direita, o Jordan e o Alisson Thiago como a dupla de zaga. Mas mesmo assim tem encontrado facilidade o Joãozinho aqui pelo esse lado direito da defesa do Primavera. Aí as palavras do nosso Igor Vinícius Ramos. 27 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo. Campeonato Mato Grossense, edição 2024. É aqui, sexta rodada do Mato Grossense. Você vai acompanhando aí Primavera e Luverdense. Ontem tivemos dois jogos, né? Hoje vamos ter mais dois jogos. Tudo começou na quinta-feira com União e Cuiabá. Empataram em 1-1 lá na Arena Pantanal. Daqui a pouquinho o Igor falou, olha só, vai chegando o Luverdense. Ontem tivemos a vitória do time da academia, já com a cara do Odil, né? Conquistando a sua segunda vitória. Chega ali o Jordan, faz o corte. Ela vem no Diego Rosa, olha o Diego Rosa, Jordan novamente.
Não é Sassamo Termo de Orla, mas é o Salvador da Pátria, hein? Ali o chute, essa bola me parece que tem endereço ali do Diego Rosa. E o Jorda acaba desviando, ficou na bronca o Jorda ali. E olha, se vai no gol, leva perigo, né, Lacerda? É, deve... se vai no gol, eu acho, não sei não, hein? E agora o goleiro Samuel, inteligentemente, né, dá aquela esfriada no jogo. Adilson. Porque só... Oh, perdão, o Adilson, dá esfriada no jogo porque só dá Luverdense, né? Só dá Luverdense. Só dá Luverdense. A gente viu agora na repetição a finalização do Diego Rosa. E eu só queria fazer uma retificação, Lacerda. É, eu disse da dupla de zaga do Matheus Eric... E do Jordan, né? Na realidade é o Jordan e o Alisson Thiago. O Matheus Eric tá fazendo a ala direita aqui e o França à esquerda. Isso. E, então é essa junção do sistema defensivo do Jordan e do Alisson que eu tava me referindo. Ainda não deu liga, né? Sente muita ausência do Kaique. Essa bola espitada ali. Chega ali o Matheus Alex de volta ao time do Gigante Roxo. A torcida fez uma festa com o Matheus Alex. É um jogador muito querido aqui pela torcida do Gigante Roxo. Essa bola vai ficar com o Luverdense novamente. Vai se ajeitando ali o Alan Baldi. Bom jogador Alan Baldi, hein? Aí ele gira a jogada mais atrás ali. Tenta ali o camisa número 9, o Nico Rangel. O Nico briga muito ali. Chega antes para fazer o corte o jogador do time Primavera. E tome bola ali para o Matheus Alex. Voltou o rebole aqui. Tirambaço! Olha o Ian, do meio da rua, ele mandou ali um tomaloque para cima do Adilson. O Adilson deu uma de manchete ali, jogou. Do outro lado é lateral, na verdade, na sequência o árbitro já marcava ali o impedimento. Do Nico Rangel, do que Nico voltava Rangel. Da posição irregular. Mas chega mais uma vez o Luverdense com o Ian. Chega chutando ali o Ian e por pouco... Não sai aí, não chega ao seu segundo gol. Sai jogando o time do Primavera. Não se acerta aí o Primavera nesse primeiro tempo. Ali o Alisson. Já tenta espetar essa jogada, já ultrapassa a linha divisória do gramado. Levantamento, já chega ali para fazer o corte, sai jogando ali o França. É marcado por dois defensores do time do Luverdense. Leva melhor ali o Lázaro. Joga para a linha de lateral. Lá vem Primavera novamente. Gira de um lado, do outro, já aparece ali. Ele vai levando. Ajeitou para a batida. Aí o chute sai meio mascado, meio fraco. Com tranquilidade ali o Samuel vem para fazer a reposição da bola. Mas tentou pelo menos uma finalização a gol, né? É, me pareceu o Mendes aqui a longa distância. É, então assim, não pegou bem na bola, né? Passando à direita ali do goleiro Samuel para poder fazer a reposição. Agora, tô sentindo muita falta do Casimiro, viu, Lacerda? Do Gabriel Casimiro, que é um jogador muito forte ofensivamente... Aqui pelo lado direito. E eu acho que vai tomar cartão agora o Samuel. O goleiro Samuel, né? Por retardar a partida. Ali o árbitro Jean Latorraca acabou aplicando o cartão pro Samuel. Mas eu falava sobre o Gabriel Casimiro, camisa 14, o ponta direito do Primavera. Normalmente a jogada, né, o jogo do Primavera ofensivamente é sempre em cima do Casimiro. Passa, né? Por ele, né? Passa por ele, Lacerda. Então ele que chama a marcação e dobra a marcação tanto do lateral esquerdo da equipe quanto do quarto zagueiro. Então eu acho que precisa entrar no jogo não somente o Casimiro, mas o Primavera também precisa abastecê-lo, né? Tem essa situação, mas eu acho que estou sentindo falta desse jogo ofensivo aí. Lá vem o Luverdense, já pisa dentro da grande área, chega antes, providencial ali, o Alisson, na verdade, que chegava para fazer ali o último quarto, era o Mendes. Acho que a longa distância o Mendes que chega ali para ajudar o sistema defensivo, joga para a linha de fundo e escanteio. Rapaziada do time do Luverdense aqui tá pagou geral aqui, né? O banco, na verdade, a comissão técnica aqui reclamando bastante do cartão amarelo ali do Samuel, que levou ali por retardar a partida. É escanteio. Você vai acompanhando direto aqui da cidade de Primavera a partida de futebol entre Primavera e Luverdense. Tenta sair jogando lá e o time ali chega antes ali para fazer o corte. O jogador Brian acaba cometendo falta ali, é falta pro Primavera. O Sal bate de frente aqui, né, meu caro Igor? Nós estamos aqui no improviso, mas para levar até você as emoções do Campeonato Mato Grossense. Ó, pessoal, vocês nos perdoem aí se caso a gente confundir o nome de algum jogador, né? Porque realmente estamos numa posição aqui a nível do campo, né? Com alambrado, com muita gente aqui, com sol contra, então...
Tá um pouquinho difícil a gente conseguir visualizar por completo o campo. Matheus Eric tentava ali, ela quica antes, acaba não conseguindo o domínio ali. O Matheus Eric, ela vai se perdendo pela linha de lateral. E o Bruno Teixeira vai ali dando algumas instruções para a equipe, a gente vê agora na tela, porque o Matheus Eric é quem chega para fazer o apoio aqui pelo lado direito, né? E como o Primavera não consegue trocar mais do que 3 ou 4 passes no campo ofensivo, então é importante o apoio dos laterais também. Ali chegava o Nico Rangel, recebe ali uma carga faltosa ali do Jordan. Falta pertence ao time do Verdão do Norte. Um abraço a toda a galera aí nos acompanhando aí na cidade de Lucas do Rio Verde. A galera que não está jogando hoje, né? Estão aí também de butuco, olhando, observando aí os seus futuros adversários. Sexta rodada chegando. Mato Grossense vai ganhando proporções literalmente nessa sexta rodada. Aí funilando, né? Diga-se de passagem aí o Campeonato Mato Grossense. Aí o Fidelis é o maestro, né? O cara que pensa pelo lado da equipe do time do Luverdense. Última a tocar na bola ali o time do Primavera, lateral mais uma vez é do time do Luverdense. Placar continua 1-0, gol do Joãozinho. Faz o giro ali, busca ali o Fidelis, ele espeta a jogada toda ela lá pela direita ali com o Lázaro. Vem cruzamento, olha só o Fidelis. Olha o Fidelis, chega para tentar ali o cabeceio, mais uma vez com muita folga, né? Como já disse o próprio Igor. Chega com propriedade o time do Luverdense e quando pisa dentro da grande área é um terror, né? Pro time do Primavera. Pra cá continua 1-0 pro time do Verdão do Norte. Chegamos na marca de 35 minutos. Você vai acompanhando direto aqui da cidade de Primavera. Aliás, a linda cidade de Primavera, muito bonita. E aliás, estamos sendo recebidos muito bem, viu? Diga-se de passagem, viu, Lacerda? Exatamente. E agora o Jean Latorraca chega aqui e dá aquela intimada aqui no banco de reserva da equipe do Luverdense, que está reclamando uma barbaridade, né? Conversa ali com o Evaristo Pisa. Ele sinaliza ali que está tudo ok. E parece que se acertaram ali. Mas deu uma bronca geral por ali o árbitro do jogo, o Jean Latorraca. Foi avisado por ali a comissão técnica do Luverdense, quando nesse momento começam alguns pingos aqui no estádio Serradão, misturado ao sol. É, um clima diferente aqui na cidade de Primavera. Vovó falava garoa. Garoa? É uma garoa fina. Lá vem o time do Primavera, levantamento. Olha o Gabriel Casimiro, como já disse o próprio Igor. É meio isolado, né? Pouco ofensivamente aí, criou o Gabriel Casimiro, que é um muito bom jogador. Eu acho que o Primavera sente muito a ausência do Kaique, tá? O Kaique era um cara que estava entrosado com o Jordan ali, você já chamava atenção para isso. E é mais ou menos por aí. Sai jogando o Primavera. Tenta sair jogando ali no meio de campo, já busca a referência do camisa 8 ali, o Vinícius. Esse é o Alisson. Para cá de 1-0 para o time do Verdão do Norte. É o Vitinho. Espeta a jogada ali com o Fidelis. Olha o Fidelis. Busca ali a jogada com o Nico Rangel. Lá vem o Luverdense. Vitinho. Gira toda ela ali com o Ian no meio de campo. O Ian já faz o giro aqui com o Diego Rosa. Ela quica antes, acaba enganando ali. Mesmo assim, ele insiste. Fica com ela. Faz o cruzamento. Já busca ali o Joãozinho. Olha o rabiscador Joãozinho. Ele vai pra cima. É muito bom jogador, mas chega antes ali o camisa 14 ali, o Gabriel Casimiro. Faz o giro lá do outro lado, já busca a referência ali do seu companheiro ali no meio de campo com o Caio. Gira a jogada para lá, para cá, o Luverdense marca muito. Essa bola espetada aqui pela direita com o jogador camisa 4, Matheus Eric. Ali o camisa 7, Brian, domina, gira a jogada mais atrás, busca ali o Jordan. Olha o Jordan, ele vai para cima, aí vai curtindo uma de atacante ali o zagueirão. Tenta fazer o levantamento, essa bola ganha altura, mas vai ficar fácil. Até os braços do goleirão Samuel. E começa a chover agora aqui no estádio Serradão, viu? Aliado a muito sol. Honestamente não dá para entender. Sol com chuva. Só no Mato Grosso. Tá pinga forte aqui. Preocupação ali com o nosso cinegrafista. Tá ali no sol, na chuva, né? Vamos tentar ali
dar um suporte para ele. É o Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Você vai acompanhando ao vivo, direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Chegamos na marca de 38 minutos. Sai jogando o time do Luverdense. Aí o Gabriel Casimiro tenta vir buscar o jogo. Já busca ali o Matheus Alex. O Matheus Alex chega ali empurrando com falta. A falta é do Luverdense. 38 minutos. Você vai acompanhando tudo isso ao vivaço através da FMFTV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Agradecer todo o staff da Federação. Hoje aqui, o nosso Benedito, né, o Bené. Sempre que nós chegamos cedo, ele já estava aqui nos dando um suporte legal, né? Agradecer aí o suporte da Federação, o staff. Está sempre juntos, né, através da FMFTV, para levar até você as emoções do Mato Grossense 2024. Sai jogando Ian novamente. Chegamos na marca de 39, já estamos beirando aos 40 minutos. O placar continua 1-0 para a equipe do Luverdense. Balança, mas não cai. Você vai acompanhando tudo isso ao vivo quando começa a chover aqui no Cerradão, mais precisamente aqui na cidade de Primavera. O Primavera tenta ali sair jogando. A referência mais atrás ali com a Dilson. A jogada toda ela chega aqui novamente aqui o Alan Baldi. Muito bom jogador, o ala esquerda Alan Baldi. 40 minutos jogados. A jogada ali com o Eric. A jogada agora com o Lázaro. Estica a jogada com o Vitinho. Vai trocando passes o time do Luverdense. De pé em pé vai tricotando. Vai naquele famoso toca-me voe. Esse é o Diego Rosa. Pede, recebe aí o bom camisa 10 da equipe do Luverdense. Alan Baldi. Gira a jogada novamente ali com o camisa número 10, o Diego Rosa. A jogada espetada lá do outro lado ali com o jogador que é o Eric. Lázaro, Fidelis, Vitinho. Gira toda ali. O Luverdense vai ficando com a posse de bola. Inverte toda a jogada ali no meio de campo ali com o jogador que é Ian. Aí o Ian já busca ali o Joãozinho. Ele dá um tapa nela, agora sim. Vai ficar fácil. Até os pés ali do zagueirão da equipe do time do Primavera. Olha o Jordan. Trabalha a jogada ali com camisa número 16 ali o Alisson. Aí o França. Estica a jogada ali, mas vai ficar ali o Eric. Chega ali, já impõe ali respeito. Faz ali o toque, vai chegar lá do outro lado. Ali o Eric, gira a jogada com Ian. Ian já busca ali a referência sempre do Fidelis. Aí o Fidelis já ultrapassa a linha divisória do gramado e toma o lançamento. Olha o Joãozinho. É rápido, ligeiro. Chega para fazer o corte ali, sai jogando. Ela insiste em ficar com o time do Luverdense. Bem no jogo, nesse primeiro tempo, o time do Verdão do Norte. Diego Rosa faz o giro, busca Fidelis novamente. Olha o Fidelis, busca Ian. Ele tenta ali o Vitinho. O Vitinho insiste, estica ali a perna. Tenta ali fazer o lançamento. Chega antes ali, faz o corte o time do Gigante Roxo aqui da cidade de Primavera do Leste. Quando tem jogador caído ali do time do Primavera. Mas o Jean Latorraca já vai chegando ali. Bem melhor o time do Luverdense nesse primeiro tempo, Igor. É realmente um domínio completo do Luverdense, né? O Primavera não conseguiu jogar, não conseguiu marcar. Aliás, não está conseguindo, né? Tem muitas dificuldades defensivas com esse ataque do Luverdense, principalmente aqui com o Joãozinho, né? Que é o jogador que mais oferece perigo à defensiva do Primavera. Agora, você falava do Kaique Rizzi, que era um dos zagueiros do Luverdense que fazia a dupla de zaga Jordan. Ali com o Jordan. Está aqui junto conosco. Até porque nós estamos no meio da galera aqui, né, Lacerda? Então, assim, troquei uma ideia rapidinho com o Kaique e ele rompeu o menisco. Fez cirurgia ontem, ele rompeu o menisco no último jogo contra o Nova Mutum lá no Nortão. E fez cirurgia ontem e deve ficar fora dos gramados cerca de um mês. Então, essa é a notícia de momento. A gente deseja melhoras e boa recuperação ao zagueiro do Primavera. Tá aí a informação precisa do nosso Igor Ramos. Essa bola sobe, ganha altura, vem no Joãozinho, busca ali a velocidade, olha o Nico Rangel, balançou o esqueleto o Nico Rangel, vem pro chute, chega ali o Gabriel Casemiro e lá vem ele, opa, ali um Fusca com uma Jamanta, rapaz, o Joãozinho peitou e acabou ali recebendo o cartão amarelo, o pequeno Joãozinho numa falta providencial, porque o Gabriel Casemiro, talvez num dos raros momentos desse primeiro tempo aí,
ele acaba indo para cima e comete falta ali para cima do Gabriel Casimiro, que já foi lá, pediu desculpa, tá tudo ok, mas o cartão amarelo, o Canário, veio ali pro Joãozinho. 43 minutos. A jogada esticada lá pelo lado esquerdo ali com França. Isso é Vinícius. Trabalha o time do Gigante hoje. Lá vem Primavera. Faz o giro ali, já busca novamente ali o Vinícius. Estica toda a jogada aqui com o Matheus Eric. Tem uma avenida aqui pela frente, o Matheus Eric. Agora o Matheus Alex até agora recebeu só quadrada também, né? Diga-se de passagem. Tá faltando aquele articulador pelo lado da equipe. Será que não está faltando pita aí nesse time, meu caro Igor Ramos? 44 minutos. É uma das opções do técnico Bruno Teixeira, né? Agora, o Matheus Alex, ele está sozinho muito pela função dessa dificuldade ofensiva do Primavera, que não consegue criar muita coisa, né? Então, não consegue ser abastecido. Temos o Pita no banco, temos o Pedro, temos o João Gabriel, o Gabriel Henrique, que é um jogador veloz, quando de entra, ponta. Põe lenha na fogueira. Claro, né? Então são jogadores rápidos e com características diversas. Então é uma opção do técnico Bruno Teixeira. Olha o levantamento lá no segundo andar. Samuel sai meio falso. Essa bola vai sobrar ali pro Lázaro. E gira toda a jogada ali com o jogador Cavitinho. Vai chegar antes ali o França. França chega, recua até o goleirão Adilson. Teremos 3 minutos de acréscimo, meu caro Igor. Isso, 3 minutinhos de acréscimo, Vila Cerda. Iremos até aos 48 minutos desse primeiro tempo. Lá vem Vinícius novamente, o Primavera tenta ali ensaiar uma ofensividade nesses minutos finais. Chegamos na marca de 45 minutos. Você acompanha ao vivaço, direto aqui da cidade de Primavera do Leste. O Gigante Roxo vai perdendo aqui em pleno Cerradão. Lá do outro lado tem jogador do time do Luverdense caído. A preocupação já do departamento médico da equipe do Verdão do Norte. Aí se levantando ali o jogador do time do Luverdense, está tudo ok com ele. Chegamos na marca de 45 minutos, vamos até 48. Olha o Braio. Ali vai ficar fácil, chega ali o Lázaro, fica com ela, já sai jogando, já busca Ian. Muito bom jogador esse camisa 5, Ian, da equipe do Luverdense, hein? É, que faz uma espécie de trinca ali, né, no setor defensivo. Olha o Vitinho, vai até a linha de fundo, vem cruzamento. Olha o Joãozinho, vai aparecer livre, leve e solto. Pra lá, pra cá, vai pintar mais um golaço! Gol do Luverdense! Joãozinho novamente! Num contra-ataque mortal da equipe do time do Verdão do Norte. Carregado ali pelo Vitinho, ele joga para dentro da grande área. O nosso querido Igor já chamava a atenção. Tá um verdadeiro buraco ali, rapaz, que não é o buraco da coruja, mas fica fácil novamente pro Joãozinho. Ele estica, chuta, mete pro fundo do barbante e chega aí ao seu segundo gol. O segundo do Joãozinho e o segundo do Luverdense. Me ajuda aí, Igor! É uma situação difícil pro Primavera, que não consegue ordenar esse sistema defensivo. Por quê? Porque o Joãozinho, ele consegue virar de ponta a ponta a área dentro e consegue finalizar praticamente no meio de 6 marcadores, mas ninguém perto para poder abafar o chute, né? Tirar esse arremate do gol do Joãozinho. Então não consegue alinhar esse sistema defensivo e o Luverdense merecidamente chega ao seu segundo gol. Foi melhor durante todo esse primeiro tempo, criou grandes oportunidades, principalmente aqui no lado esquerdo do ataque, e chega ao seu segundo gol através do Joãozinho, que faz o seu segundo, e o Luverdense abre uma boa vantagem. O Primavera não se achou nessa primeira etapa. Eu acho que essa é a palavra, o time do Primavera não se achou, né? Não consegue aí articular uma jogada, sente muita falta do Kaique lá no seu sistema defensivo, tá faltando um meio ali para ajudar a colocar essa bola, principalmente para o Matheus Alex, que até agora está muito isolado, diga-se de passagem. Aí falava nele, está aí ele, Matheus Alex. Aí o Jean Latorraca manda que segue o lance. Lá vem novamente o Luverdense, sempre com o jogador Vitinho. É muito rápido o Vitinho. Pediu passagem, já deram para ele. Ali chega o Vinícius, faz o corte e tome bola. Sobe de cabeça ali o Eric. Essa bola vai sobrar ali para o Fidelis.
articula a jogada com Diego Rosa. Lá vem Luverdense, já ultrapassa a linha divisória do gramado. Gira para lá, para cá, chega ali o Matheus Alex. É um dos xodó da torcida do time do Gigante Roxo. Mas jogando muito isolado, chegamos na marca de 48 minutos. O árbitro tinha dado 3 de acréscimo, acrescentou mais um, agora sim. Finaliza, terminando o primeiro tempo, vitória por 2-0, 2-0 para a equipe do Luverdense, Igor Ramos. É, e com direito a galera meio tensa com o time aqui, né? Principalmente os torcedores que se fazem presente aqui no estádio Serradão. Lacerda, antes da gente entrar no que foi esse primeiro tempo, vamos mandar um grande abraço para os amigos que nos receberam tão bem aqui na cidade de Primavera do Leste. Por exemplo, o nosso amigo Carlos, do Hotel Transamérica, aqui da cidade de Primavera do Leste. Que hotel, hein? Aliás, o Transamérica talvez hoje um dos melhores hotéis hoje. Talvez não, o melhor hotel hoje aqui da cidade de Primavera. Um hotel muito requintado, com café da manhã, diga-se de passagem, né? Meu caro Igor Ramos, que é uma delícia, rapaz. Rapaz, Lacerda almoçou bem pouco, porque com o café foi daquele jeito, né? Então, um grande abraço para o nosso amigo Carlos, do Hotel Transamérica, aqui na cidade de Primavera do Leste. Grande abraço. Agradecer mais uma vez a audiência total aí nesta tarde de domingo, tarde de carnaval. Estamos na cidade de Primavera do Leste, cerca de 241 quilômetros da nossa querida capital do Mato Grosso. Acompanhamos aí o primeiro tempo de Primavera e Luverdense, onde a equipe do Luverdense surpreendeu aí o time do Primavera, fazendo 2 gols. O Primavera que não havia sofrido, ainda não sofreu nenhuma derrota aqui, jogando dentro dos seus domínios. E detalhe, o Primavera tinha a melhor defesa do campeonato, com apenas 2 gols sofridos, né? Exatamente. Então é bom a gente ressaltar isso, e com esses 2 gols agora dessa partida, já não possui mais esse dado. Agora, a gente pode até ver nos melhores momentos, a nossa equipe técnica já vai colocar para os amigos de casa acompanharem conosco nesse primeiro tempo do que foi, né? Essa primeira parte, onde o Luverdense foi bem melhor. Concordo plenamente com você. Lacerda, a gente vai ver nos melhores momentos, primeiro, esse cruzamento, o gol né, do Joãozinho, né? O Fidelis pega. Essa é a imagem que a gente está vendo. É, um pouquinho prejudicada, agora sim, né? Pessoal, a gente também pede desculpas, né? Porque, às vezes, a nossa câmera está colocada em cima de um andaime, Lacerda? Então, bom, assim, dizer isso para as pessoas. Com né? sol, com chuva, esse andaime vai balançando, então a câmera vai balançando também. Enfim, a gente poder pontuar para os amigos entenderem as nossas situações aqui na cidade de Primavera. Enquanto a gente vê os melhores momentos, onde o Luverdense foi inteiramente melhor. O Luverdense conseguiu ofensivamente colocar o Primavera nas cordas. O Primavera não teve nenhuma válvula de escape, Lacerda. Em nenhum momento o Gigante Roxo conseguiu, de uma maneira, sobressair durante o jogo. Por quê? O Luverdense, desde o início da partida, com essa trinca ofensiva no qual nós chamamos a atenção, o Vitinho pelo lado esquerdo, o Joãozinho Vitinho pelo lado direito, o Joãozinho pelo lado esquerdo e o Nico centralizado, confundiu demais essa defensiva do Primavera. Perfeita a sua colocação. Que teve muitas dificuldades para marcar. Esse é o gol? Esse é o segundo gol. Esse é o segundo gol. Repare, Lacerda, quem está na marcação dele é o Matheus Eric, lateral direito. O Joãozinho finaliza essa bola no lado esquerdo da defesa. Ele pega, ou seja, gira, leva, ele carrega. Ele carrega durante toda a linha da grande área. Para finalizar. Então, toda aquela extensão da grande área, ele consegue girar com a bola e finalizar gol. Ou seja, sem ninguém para interceptar. Sem ninguém para tentar fazer um corte, para tentar abafar o chute. Então, assim, é claro, méritos para o Luverdense, que está fazendo a parte dele. Claro. Está fazendo a parte dele. Tá tendo oportunidades, está tendo chances e aproveitou 2 delas. Agora, essa defensiva do Primavera, ele necessita consertar para o segundo tempo, porque primeiro se arruma a casa, primeiro arruma a cozinha, para depois você tentar fazer alguma coisa, fazer um golzinho e voltar para o jogo.
Então eu vejo assim, eu acho que o Primavera necessita arrumar esse sistema defensivo para depois pensar alguma coisa ofensivamente. Porque se continuar aberto assim, o Luverdense vai ter grandes oportunidades para fazer 3, 4 e matar o jogo de vez. É, eu acho que o técnico Bruno Teixeira com certeza deve voltar aí, talvez já com o Gabriel Henrique, que é muito rápido, muito ligeiro, até também porque o ataque também do time do Primavera também não funcionou muito, né? O jogador Gabriel, o Matheus Alex, jogou praticamente que isolado. E o Gabriel Casimiro, que é o cara dessas bolas que rompe, leva, ele é muito forte, também não recebeu, não teve articulação ali nenhuma para tentar levar o ataque da equipe do time do Primavera. O que podemos esperar, meu caro Igor, de repente para esse segundo tempo? Então, mas o jogo fica muito condicionado coletivamente para os jogadores de ataque tentar fazer alguma coisa, né, Lacerda? Porque se você chama a atenção do Gabriel Casimiro tá fora do jogo e principalmente do Mendes, que faz a ponta canhota, também tá fora, isso se deve muito a esse sistema defensivo que não funcionou. Porque você sofre defensivamente quando tá sem a bola, e quando tá com a bola, lançamento direto, ligação direta. Exemplo, o Caio não apareceu nesse primeiro tempo, que é o camisa 10 do Luverdense, é o articulador, é o cara que de alguma maneira vai tentar botar esses meninos para jogarem. No caso, o Caio do Primavera, né, que você estava dizendo. Isso. O Caio do Primavera. Isso, o Caio Melo, camisa 10 do Primavera. Isso. Então assim, se você tem essa ligação direta, defesa, ataque, esse meio campo ele fica ocioso e não consegue jogar. E aí só vai chegar a bola quadrada na qual você se referiu na transmissão. É um chutão pro Casimiro, é um chutão pro Mendes, é uma bola rifada pro Alex brigar com a dupla de zaga do Luverdense, o Matheus Santos e o Eric. O Eric entrou, que entrou bem no Eric. Jogo, entrou muito bem no jogo o Eric, né? Mas também não foi muito exigido, diga-se, né? Então assim, de qualquer maneira, fica esse bumba meu boi pra frente lá pro ataque do Primavera e não consegue prender essa bola, né? Não consegue, tem essas dificuldades de ter a posse de bola ofensivamente. Então, por isso, mais uma vez, eu bato na tecla. O Bruno Teixeira precisa consertar esse sistema defensivo. O Jordan e o Alisson Thiago, que são os dois zagueiros, estão jogando muito espaçados. E o França e o Matheus Eric, que é o lateral direito, que está fazendo a ala direita aqui, também não tem conseguido defender com eficácia. E aí, se você não conserta esse sistema defensivo, você não consegue jogar. Tem tudo isso. Perfeita a colocação do Igor. Trazendo para você, internauta, para você que nos acompanha aí através da FMFTV. Imagens ao vivo aí do centro do campo, jogadores da equipe do Primavera ali no aquecimento. A princípio, o Bruno Teixeira deve mexer já para esse segundo tempo. Vamos aí aos nossos internautas, Igor. Muita gente nos acompanhando. Um abraço aí a toda a grande Baixada Cuiabana. Um abraço aí a galera lá em Lucas do Rio Verde, Nova Mutum. Você de Rondonópolis, né? Os times que não estão jogando hoje, com certeza, tá aí de olho também nos seus futuros adversários. Como que tá aí a nossa arquibancada virtual aí, Igor Ramos? A galera participando conosco aqui, né? O jogo foi tão corrido aqui que às vezes a gente não consegue trazer o recado de todo mundo, mas o Bruno Alexandre está conosco aqui na transmissão. A Luciana Hamburgo, vamos Primavera aí. Coraçãozinho roxo da Luciana, torcendo pelo Primavera. O Luiz Carlos Jesus está torcendo aqui, me parece, para o Luverdense. O que mais aqui com a gente? O Alberto Mutran está dizendo que o futebol do estado está bem melhor com o acesso do Cuiabá à Série A. É verdade, viu, Alberto? É claro que a gente enfrenta algumas dificuldades, mas existe uma melhora acentuada no nosso futebol. O John Franken, acho que é isso, né, Franken? Se eu estiver pronunciando o seu sobrenome errado, me desculpa, viu, amigo? Mas vamos lá, o nosso John está dizendo que o elenco do Primavera tem algumas dificuldades, né? Principalmente ali na lateral direita, participando conosco. O Paulo Belotto, boa tarde, na torcida pelo Luverdense, para cima, o nosso Paulo mandando o recado dele aqui. A Adriane Andrade torcendo para o Leque, o Flávio Moreira torcendo para o PVA, que é aqui é chamado de PVA, viu, Lacerda? O Primavera do Leste, coraçãozinho roxo aqui para Primavera.
A Gabi Silva, esposa do Erivelton, camisa número 22 da equipe do Luverdense, que está no banco de reservas, o Erivelton. A esposa, então, está na torcida por aqui. Conosco também a Fernanda Santos, torcendo pelo Luverdense, o Fernandinho também. Rapaz, muita gente, a Viviane Souza, parabenizando a transmissão. Obrigado, viu, Viviane? Apesar das dificuldades que nós já explicamos aqui durante a transmissão, né, o estádio está em reforma. Então, assim, nós não temos a estrutura ainda adequada, né, para a nossa localização de câmera. É um ponto mais alto, mais centralizado, enfim. Mas a Prefeitura Municipal de Primavera já está fazendo as adequações necessárias e um novo cerradão, praticamente um novo cerradão será construído, né, Lacerda? Será todo ele remodelado. Exato, principalmente com as arquibancadas, né, para dar aquele suporte aos torcedores que também estão numa arquibancada improvisada, né? Aquelas arquibancadas móveis, né, de rodeio e tal. Mas o torcedor está vindo, o torcedor está apoiando o time do Primavera. Muita gente aqui, aliás, né? A gente vê a imagem centralizada agora do aquecimento dos reservas do Primavera, mas à esquerda aqui do vídeo nós temos as arquibancadas móveis atrás do gol e também na lateral esquerda aqui. Então muita gente do Primavera assistindo por aqui. Quem está conosco também é o Victor Herman, torcendo para o Luverdense. O Adenilson de Oliveira está lembrando aqui do eterno Fernando Villanova. Lembra dele, Lacerda? É isso, jogou muito, craque de bola. Esse jogava muita bola no Juventude, né? Daqui de Primavera. Eu acho que mora em Primavera. O Fernando Villanova, acho que tá em Goiânia, uma coisa. Depois nós vamos até checar isso aí. Jogou muito, né? Um baixinho, jogou no Operário. Deu alegria para muitos times do futebol do Mato Grosso. O Juventude, né? O antigo Juventude, que hoje é um clube desativado aqui da cidade de Primavera. É um time que está licenciado junto à Federação Mato Grossense de Futebol já há algum tempo. Então, tá fora, né, do cenário esportivo do Mato Grosso, que mandava os seus jogos aqui no estádio Asa Delta, viu, Lacerda? Fomos informados aqui também que o Asa Delta, que é um estádio particular, né, é o estádio do Juventude, hoje está desativado. Então, lembranças do Juventude de Primavera, os torcedores por aqui. João Paulo torcendo pelo Primavera, vamos PVA. Que mais que tá com a gente aqui? Agora tá dando tempo, né? Então, assim, o jogo muito corrido, a gente tá passando aqui com a galera. Que mais aqui? O Lourenço Silva, estou torcendo pelo Luverdense, meu sobrinho Alex Barros está jogando. Obrigado e ótimas transmissões, o Alex do Luverdense, né? O atleta do Luverdense. Muita gente conosco aqui, o João Rosa assistindo o jogo diretamente de Barra do Garças. Valeu, João. Muita gente, viu, Lacerda? E a gente agradece em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, a FMFTV, que leva até você todas as emoções do Campeonato Mato Grossense de 2024. Talvez um dos melhores campeonatos dos últimos tempos aí, nessa edição. Eu acho que a federação acertou, né, Lacerda? Tem acertado em nome do presidente Aaron Dresch. O futebol do Mato Grosso tem desenvolvido, é um grande gestor e que tem feito o melhor que pode pelo nosso futebol hoje. O Campeonato Mato Grossense é basicamente todo ele custeado pela FMF. Hospedagem, alimentação, transporte das equipes, pagamento de arbitragem, enfim, todos os custos. Além de um suporte, né, de R$500 mil aí para os clubes, né, de futebol. Né, dividido aí em partes iguais aí para os 10 times de futebol. Me parece... A transmissão da FMF, da FMFTV também, né, Lacerda? Ah, isso então, é importante. Tem tudo isso. Então, fica os agradecimentos àqueles que estão à frente do nosso futebol. E teve alteração no Luverdense, perdão, no Primavera, viu, Lacerda? Entrou o camisa número 5, o Judivan, no lugar do Brian. O Brian deixou o gramado, camisa número 7, e o Judivan, que é um volante, viu, Lacerda? É um volante ali que joga na frente da área, talvez preocupado com essa defesa, no qual nós dissemos no primeiro tempo, tenta reforçar esse bloco defensivo. Talvez o Judivan possa entrar ali numa trinca, né, no meio dos dois zagueiros, no meio ali do Jordan e do Alisson Thiago, fazendo uma trinca na frente da área para tentar tirar essa superioridade ofensiva do Luverdense, que foi nessa primeira etapa. Portanto, tá aí a nossa produção já colocou na tela para vocês.
Já está posicionado ali o Primavera, já estão posicionados também os jogadores da equipe do time do Luverdense. Vai começar o segundo tempo. Estamos aqui direto da cidade de Primavera do Leste, mais precisamente aqui no estádio Cesadão. Agora sim, Trilúcio apito, Gian da Torraca, começa o segundo tempo. Por enquanto, Primavera vai perdendo por 2-0 para a equipe do Verdão do Norte, o Luverdense, carinhosamente chamado pelos seus torcedores. Nós falávamos há poucos instantes aí da logística, né, que a federação dá aí aos times de futebol, dizer que a federação também está premiando aí os torcedores, os times de futebol que levar o maior número de torcedores aos seus estádios. E o Luverdense até agora vai liderando, né? Já levou aí um grande número de público lá ao estádio Passo das Emas. Um abraço mais uma vez a toda a nossa querida Lucas do Rio Verde. Alô, Zezé, aí no bairro do Porto. Tá ligado com a gente? Fala comigo, Zezé! Tá ligado com a gente aí, obrigado pela audiência. Tá lá na toca do Tatu. Gira a jogada aqui pelo lado esquerdo aqui com camisa 16 ali, o Alisson. Lacerda, diz aí. Posso complementar a sua informação? Claro, querido. O Luverdense foi o time que realmente levou mais torcedores até o momento no estádio. 5.427 torcedores já assistiram 3 jogos do Luverdense lá no estádio Passo das Emas. Uma média de 1.809 torcedores, o maior até agora do Campeonato Mato Grossense. E, aliás, o Luverdense também é detentor do maior público em um único jogo. Vamos ver se ataque eu já completo. Segura, porque Gabriel Casimiro vem em velocidade, vai pintar o primeiro chegantes ali. Já aparece muito bem ali o Primavera com Mendes. Você vai acompanhando a jogada do Gabriel Casimiro, que me parece que voltou para o segundo tempo aceso. E na sequência o Mendes acabou ali tentando de chapa, não consegue, mas já chegou Primavera. Me ajuda, Igor. Mas essa era a jogada no qual eu me referia no primeiro tempo, no qual o Primavera não conseguiu fazer. Que é essa bola enfiada para o Casimiro, nas costas do lateral, e ele tentar se desvencilhar da marcação e de fazer cruzamento para a área e de alguma maneira buscar o jogador de área, que por ali é o Alex Matheus. Então o Primavera no primeiro minuto já conseguiu fazer o que não fez na primeira etapa. Lá vem Diego Rosa, aí o Luverdense tenta ali dar aquele troco novamente, marcação cerrada, Joãozinho, gira a jogada com Fidelis. Você vai acompanhando ao vivaço através da FMFTV, Campeonato Mato Grossense, que é coisa linda, produto de primeira qualidade. Olha só ali, chegava o Nicolas Rangel. Afasta parcialmente o perigo. Essa bola insiste em ficar ali com o Diego Rosa. A Ian trabalha a jogada do time do Luverdense. Tenta achar espaço, essa bola ganha altura. Vai lá do outro lado, busca ali novamente ali o Diego Rosa. Aí vem ali Ian, vem cruzamento, sobe de cabeça. Na verdade, chega para afastar ali o jogador do time do Primavera. Ela vai chegar até o Caio. Já ajeita ali com o Judivan. Estica a jogada novamente com o Gabriel Casimiro. Ele recua mais atrás, busca ali a referência do seu companheiro ali, o Jordan, que gira toda ela ali, busca ali a jogada com o Vinícius. Olha o Vinícius, já ultrapassa a linha de visão do gramado, já busca ali o camisa 18 ali, o Mendes. A jogada toda ela lá pelo lado direito ali com o Gabriel Casimiro. A torcida vai junto. Estamos em plena tarde de domingo, tarde de carnaval, tarde de festa, tarde de futebol. Futebol mato-grossense em evidência na tela da sua FMFTV. Gira a jogada novamente aqui. Tentava aqui o França, dá um tapa nela, já livra ali do seu defensor. Esse é Vinícius. Lá vem Primavera, o gigante roxo adianta as suas linhas. Tenta ali o jogador Gabriel, na verdade o Matheus Alex. Ela vai ficar fácil até os braços, os pés do goleirão Samuel da equipe do Luverdense. 3 minutos jogados. E aí, Igor? O Primavera já fez o que não fez na primeira etapa, né? Principalmente ofensivamente falando. É um time que já chegou por 2 vezes lá pelo lado direito com o Casimiro, que talvez seja a grande referência e o jogador que mais tem dado trabalho às defensivas adversárias. Então tá bem o time do Primavera, ou começou bem, né, neste início do segundo tempo. Falava nele, vem ele ali aos trancos e barranco. É muito forte, né, o Casimiro. Ô Lacerda, deixa eu complementar a informação. Claro, querido. Então eu dizia que o Luverdense tem o melhor público, né? A média de público, 1.809 torcedores. E também possui o maior número de torcedores em um único jogo. Foi no duelo contra o Cuiabá. 3.048 torcedores pagantes estiveram presentes no estádio Passo das Emas. A expectativa é muito grande, né? Lá na cidade de Lucas do Rio Verde.
com a volta do Luverdense, que já foi um dos grandes orgulhos para todos nós matogrossenses, né? Teve aí uma fase muito boa, está voltando novamente, e ali sobrou um cartão amarelo, hein? Para o jogador camisa número 5 ali, o Judivan, da equipe do Primavera. 2-0, vai vencendo o time do Luverdense. Você vai acompanhando ao vivaço, direto aqui da cidade de Primavera. Vai se ajeitando ali o Fidelis, tem também o Diego Rosa ali próximo à bola. Vamos ver quem que vem para a cobrança. Me parece que ali o Diego Rosa. O placar continua 2-0 para a equipe do Luverdense. Você vai acompanhando aqui direto da cidade de Primavera o Campeonato Mato Grossense. Olha o Diego Rosa, levantamento, sobe de cabeça, afasta ali o Jordan. Ela volta no Vitinho. Ela passa por todo mundo. Chega fácil novamente. Você acompanha no replay. Aí o Diego Rosa faz o levantamento, sobe de cabeça, afasta parcialmente e na sequência o Vitinho, né? Tentava chegar ali. Essa bola acaba passando e vai se perdendo para a linha de fundo. A finalização é perigosa do Vitinho, né? Não pegou muito bem na bola ali. Pegou praticamente ali na orelha da bola, se é que ela tem. Boa, orelha, gostei, né? Dessa. Mas não bateu legal na bola. Em relação ao Primavera, o Judivan entra realmente ali para fazer essa trinca, né? É, pelo menos o técnico Bruno Teixeira teve essa preocupação e está tentando organizar esse sistema defensivo ali. A gente vê por essa imagem, né? Que está um pouquinho mais fechada. Mas o fato é que o Primavera vai tentar fechar esse miolo de zaga. E agora fechou o miolo de zaga com o Judivan e vai tentar jogá-la, certo? Agora vai tentar espetar um pouquinho mais, oferecer perigo ofensivo para o Luverdense e tentar fazer um gol rapidamente para tentar entrar no jogo de novo. Ali, Joãozinho, trabalha a jogada pelo lado do time do Luverdense. Faz um 2 ali com o Diego Rosa. Vem novamente lá pelo do outro lado ali, o camisa 62, o Alan Baldi. Gira a jogada ali novamente com o Diego Rosa. Alan Baldi, vem cruzamento. Essa bola vai chegando ali na dividida. O árbitro está dizendo que é só tiro de volta. Ou é escanteio? Me ajuda aí. Na verdade, ele marca ali o esquinado, né? É escanteio pro Luverdense. Placar de 2-0, vai vencendo o Verdão do Norte. Vai se ajeitando ali o homem das bolas paradas da equipe do time do Luverdense ali, o Fidelis. Um abraço mais uma vez aí a toda a Baixada Cuiabana. Os nossos jornalistas aí nos acompanhando para escrever a notícia desse jogo de futebol. Olha o Fidelis. Sobe de cabeça. Olha só, Adilson, bate e rebate. Sensacional, Adilson. Numa defesa providencial, você acompanha no replay. Numa cobrança venenosa ali. E aí o Adilson fez um verdadeiro milagre ali. Defesa de cinema, evitando que seria aí o terceiro gol da equipe do time do Luverdense. E eu acho que vai ter cartão, viu, Lacerda? Muita confusão aqui na falta pro Primavera e cartão pro Vitinho. Camisa número 7, o pequenininho, baixinho, o Vitinho, mais rápido toda a vida, né? Acabou ali tomando um cartão amarelo numa jogada mais dura do atacante do Luverdense. A gente vai ver na repetição, olha só. O Vitinho, pelo menos o árbitro entendeu que houve um toque no rosto ali, né? Pelo menos foi essa a interpretação, né, Lacerda? E aí o Vitinho recebe ali o cartão amarelo. Reclamação muito, né, do banco de reserva da equipe do time do Luverdense. Falta tá marcado, já se ajeita ali o camisa número 62. O França tem também o 18, o Mendes, para fazer a cobrança. Placar 2-0, Luverdense no primeiro tempo. Aí o França. Olha o levantamento, chega ali antes, faz o corte ali o Diego Rosa. Essa bola vai lá do outro lado, vem ali no Judivan e toma bola para frente. Chega novamente ali, começa a aparecer no jogo aí o camisa número 10, aí o Diego Rosa. Ele vai levando. Toca aqui no Vitinho. Olha o Vitinho, passadas largas, vem ele, vem ali. Rabiscou de um lado do outro, vem pro cruzamento. Passa por todo mundo, vai chegar ali até o Joãozinho, Diego Rosa. Vem ali no Fidelis. Tenta ali a armação com o Joãozinho. Voltou o rebote, vai pintar, mas aí nada disso mais está valendo. O Joãozinho é muito rápido, né? Olha a jogada de pé em pé, tricota legal, trabalha a jogada ali o Fidelis. E aparece muito bem o Joãozinho, mas aí marcado o impedimento do rápido, ligeiro Joãozinho, que já fez 2 gols, meu caro Igor. E por muito pouco não fez o terceiro, né? A boa defesa do goleiro Adilson, que acabou interceptando ali o primeiro chute, mas o Rangel acabou fazendo o gol
no rebote, mas nada disso estava valendo. O impedimento marcado pelo auxiliar número 1 da partida aqui em Primavera. Sai jogando o time do Gigante Roxo, lá vem Primavera, trabalha Mendes. O Gustavo Aníbal, viu, Lacerda? Só para complementar a informação. Tá certo, esse é o Jordan. Trabalha mais atrás ali, o Jordan estica toda a jogada lá do outro lado ali, já busca o França. Na verdade, ali é o Matheus Eric Vinícius e toma levantamento. Tenta achar espaço. Essa bola quica ali no gramado do Cerradão e acaba saindo para a linha de fundo. É só tiro de volta. Tem pressa ali o Matheus Alex, vai lá, pega a bola. Marcado ali, saída de bola que pertence ao time do Luverdense. Placar de 2-0, vai vencendo o Verdão do Norte. Ali o Samuel sai jogando, já busca ali a referência de Eric. Na verdade o Eric aqui está do outro lado, né? Esse ali é o Vitinho, em velocidade vai chegar o Vitinho. É muito ligeiro, é muito ágil o Vitinho. O Vitinho de um lado e o Joãozinho do outro vai fazendo aí um... Infernizando, né? Essa é a palavra aí, o sistema defensivo da equipe do Primavera. E quem tem esse trabalho dobrado é o França, né? Ele que tá aqui no lado com o Vitinho, então o França tendo trabalho. E o técnico Bruno Teixeira vem aí com duas alterações. Já o Igor informa pra gente. Ali o camisa número 11, né? O camisa 11 é o Gabriel Henrique, viu, Lacerda? Gabriel Henrique entrando no lugar do Casimiro. Casimiro vai saindo. O Gabriel Henrique deve jogar lá pela direita. E também está entrando o camisa número 22, o João Gabriel, no lugar do Caio, com a camisa número 10. As duas alterações do técnico Bruno Teixeira, que reoxigena, né? O time do Primavera. Ele tira o Casimiro lá da direita, coloca o Gabriel Henrique, lá daquele lado. E o João Gabriel vai jogar mais centralizado. Vamos ver como vai ficar esse desenho, né, tático do Primavera dentro do campo a partir de agora. O Gabriel Henrique, toda vez que entra, ele coloca fogo no jogo. Olha ali o lançamento ali pro Nico Rangel. O Nico vem para o cruzamento, chega antes ali, faz o corte ali, os jogadores da equipe do Primavera, a longa distância ali, o Vinícius, que chega providencial, joga para a linha de fundo, é escanteio, Igor. Mais um, né? Vai tentando pressionar o Luverdense dessa feita pela direita. Agora, e tome Gabriel no jogo, né? Tá entrando o João Gabriel e o Gabriel Henrique no lugar do Gabriel Casimiro. Tá certo, bem observado aí pelo nosso Igor Ramos. Para cara de 2-0, vai vencendo o Luverdense. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos acompanha em todo o nosso planeta Terra. O Campeonato Mato Grossense tem aí o apoio da Federação Mato Grossense de Futebol, sempre à frente do seu tempo, fomentando e levando as emoções do Campeonato Mato Grossense através da FMFTV. Ali um bururu dentro da grande área, mas aí o Latorraca já chega ali, chama a atenção da rapaziada, tá tudo ok, vem ali pro cruzamento. Olha o levantamento, chega ali mais uma vez, faz o corte ali o jogador do time do Primavera. Matheus Alex chega pra cima do Fidelis, fica com ela. Na raça, na determinação, tenta aí achar espaço. Tentava ali o Primavera, chega ali o Mendes, recebe a carga faltosa. O Luverdense já se volta todo já pro seu sistema defensivo. Olha o Matheus Alex. Vai ficar fácil, até os braços do goleirão Samuel da equipe do Luverdense. 13 minutos jogados. Você vai acompanhando ao vivaço. O Astro Rei continua brilhando forte aqui na cidade de Primavera. 2-0 vai vencendo o Luverdense. Campeonato Mato Grossense, que começou a sexta rodada na quinta-feira, né, meu caro Igor Ramos? Com o empate do União, líder absoluto, União, né? Contra a equipe do Cuiabá. Ontem tivemos o Operário também, uma vitória do Operário. Magrinha, mas importante, frente ao Azulão da Colina, que está em maus lençóis, hein? Tá difícil a situação no Dom Bosco, né? Hoje é o lanterninha da competição, com apenas 4 pontos. Perdeu ontem para o Operário. Aos 51 minutos do segundo tempo, o Alisson, lateral esquerdo do Operário, fez o gol da vitória, né? E também tivemos lá em Rondonópolis a vitória da Academia de Virada sobre o Nova Mutum, 2-1. E tivemos cartão amarelo, viu, Lacerda? Fidelis, acabou levando ali o cartão amarelo, camisa número 8, Fidelis.
capitão do Luverdense. Exatamente. Então, para complementar a informação, o Academia venceu 2-1 o Nova Mutum de virada. Hoje temos esse confronto que vocês estão acompanhando entre Luverdense e Primavera e o duelo entre Misto e Araguaia lá no estádio Presidente Dutra em Cuiabá. Partida nesse momento em andamento, 0-0 lá no Dutrinha, Lacerda. Portanto, lá na capital mato-grossense, tudo igual, 0-0. Ali vem Gabriel. Aliás, 1-1, tá? Perdão, eu disse 0-0? Tá tudo igual, 1-1 lá no estádio Presidente Dutra, Araguaia e Misto. Aí a informação do nosso Igor Vinícius Ramos. Aqui o lateral é do Luverdense. Vai se ajeitando ali para fazer a cobrança ali. Sem pressa nenhuma o jogador do time do Luverdense. O camisa número 2 ali, o Lázaro. Chega ali, faz o corte ali, numa trombada, sai jogando novamente ali com o Judivan. Ele dá uma rabiscada de um lado do outro, já encosta essa bola ali, lá vem contra-ataque da equipe do time do Primavera. Chama a jogada, vem Vinícius ali, a batida! Foi buscar o Samuel, hein? Uma bola marota, difícil. O Vinícius pega ali de fora da área, um chute rasante, né? Ela vai quicando no gramado aqui do Cerradão e aí uma boa defesa para o goleirão Samuel. Mais um detalhe importante, é a primeira defesa do goleiro do Luverdense do jogo, né? Bem colocado por você, exatamente. Eu acho que isso exemplifica bastante essa dificuldade ofensiva que o Primavera teve durante todo o primeiro tempo e parte deste segundo. Olha o Diego Rosa, passadas largas, vem cruzamento. Olha o Vitinho, vai chegar na cara do gol, passa por ele, passa também pelo camisa meia dúzia ali o França. E se safa ali o goleirão Adilson do Primavera. Chegamos na marca de 16 minutos. Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Apoio da Federação Mato Grossense de Futebol. Com uma nova roupagem, um novo tempo de fazer futebol. Administração aí do presidente Aaron Dresch. Todo o seu staff imbuído num só objetivo de trazer o melhor futebol Mato Grossense dos últimos tempos. Ali o jogo paralisado, a falta é do Verdão do Norte. Vai se ajeitando ali o camisa número 5, Ian. Sem pressa nenhuma, ele deixa mais atrás aqui com o Eric. Você vai acompanhando tudo isso ao vivo, aqui direto da cidade de Primavera. E como já informou o Igor, lá no Dutra está tudo igual, 1-1. Tudo igual lá no estádio Eurico Gaspar Dutra, na capital do Mato Grosso. Olha o Joãozinho, dá um tapa, Billy 12, ele vai só girando. Busca ali Ian, Fidelis, tenta ajeitar ali a jogada, chega ali o Jordan. Vai apostar a corrida ali com o Eric, e melhora ali para o jogador da equipe do Primavera. Esse é o França. Trabalha a jogada ali no meio de campo ali, o jogador França da equipe do time do Primavera. Olha o Mendes, estica a jogada, chega também Eric. Como entrou bem o zagueiro Eric, né, rapaz? Não comprometeu, até agora tá fazendo aí um jogo muito tranquilo, vai... Jogador que já está talvez entrosado ali, entrou no lugar do Cadu, mas até agora não comprometeu em nada, né? Fazendo uma boa partida aí, o camisa 13, Eric, zagueirão da equipe do time do Luverdense. E agora ele vai ser um pouquinho mais exigido, né? Até porque o Primavera começa a apertar um pouquinho mais, principalmente ali com a alteração do Judivan, primeiro para ordenar esse sistema defensivo e depois com a entrada do Gabriel Henrique lá pelo lado direito e do João também. Então tem esses dois fôlegos novos que o Primavera está apostando. Aí o França, levantamento, essa bola passa por todo mundo. Não alcança ali a trajetória da bola ali, o camisa número 4 ali, o Matheus. Eric, ela se perde para a linha de fundo sem pressa nenhuma. Samuel vai ali em passadas lentas para fazer a reposição. Vence por 2-0, chegamos na marca de 18 minutos. E o gigante roxo não consegue reagir. Esses 2-0 ainda construído no primeiro tempo. Você vai acompanhando aí o Campeonato Mato Grossense. Daqui a pouquinho. Luverdense vai mexer, viu, Lacerda? Daqui a pouquinho tem alteração no time do Luverdense. Tem aí o camisa 17 e o camisa 18. Gilson e o Juninho. Gilson, camisa 17, o velho conhecido Gilson. Aquele mesmo, viu, Lacerda? Um dos grandes nomes do Luverdense na temporada 2013 e 14, né? Onde o Luverdense subiu para o Campeonato Brasileiro da Série B, e o Gilson foi o autor dos dois gols do Luverdense diante do Caxias, naquele mata-mata histórico. Quem é que está saindo ali? É o 9?
o 9, tá Nico saindo Rangel. Então o Nico Rangel, centroavante, para a entrada do Juninho com a 18. E tá entrando o Gilson, 17. Tá saindo o Fidelis, o capitão da equipe, com a 8. As duas alterações do técnico Evaristo Pisa. O Fidelis deve ter cansado, né? Porque vinha fazendo... Ah, não, também levou e tem cartão, né? Levou cartão amarelo. E aí o Gilson, com toda a sua experiência, né? Já vai recebendo ali a braçadeira de capitão, porque é o eterno capitão do time do Luverdense. Perfeito, né? O Gilson era o capitão do Luverdense em 2013? Não me lembro, mas... Cara, era um jogador... Olha, eu vou buscar essa informação. Eu tenho uma pessoa que pode me ajudar nessa daí, mas... Então... Mas é um muito bom jogador e o torcedor do Luverdense tem, claro, um carinho enorme pelo Gilson. Certeza. 20 minutos jogados. Você vai acompanhando ao vivo, direto aqui da cidade de Primavera. 2-0, vai vencendo a equipe do Luverdense. Ali sobe de cabeça, afasta ali, chega ali o Lázaro. Insiste novamente, chega ali, faz o corte ali o Matheus Santos. Sobe de cabeça, afasta o perigo o time... do Primavera vinha, mas ali toca ali no braço do Lázaro. Essa bola marcada ali pelo árbitro da partida, uma falta, um toque no braço do jogador do time do Primavera. Lacerda, do Luverdense, na verdade. Isso, e vamos só então repassar essa informação, né? Confirmar a informação. É, quando o Luverdense conseguiu acesso para o Brasileirão da Série B, quem era o capitão do Luverdense naquela ocasião era o Zé Roberto. O quarto zagueiro do Luverdense. Fez história também. Fez história no time do Luverdense. A informação repassada pelo nosso companheiro, grande amigo, Altair Anderli, da Rádio Regional de Lucas do Rio Verde, que está aqui do nosso ladinho hoje, né? Hoje todo mundo aqui apertadinho para a transmissão aqui no estádio Serradão. Então, o Gilson, velho conhecido, de volta, voltando de lesão. Vai se ajeitando ali o camisa 18, também tem medos, tem ali também... O camisa 62 ali, o França, chute do França, mas ela toca ali no sistema defensivo, volta novamente no França. Ele dá uma rabiscada, dá uma pincelada na jogada. Chega ali perfeito na sua colocação ali o Alan Baldi. O Luverdense vai fazendo um bom jogo, diga-se de passagem, nesta tarde de domingo, tarde de carnaval. Você vai acompanhando o Mato Grossense 2024 na sua sexta rodada. Mas nesse momento o Luverdense... Vamos ver esse lance. Olha o Jones, na verdade ali o Vitinho. Olha o Vitinho, tá no mano a mano, marcado ali por dois defensores. Ele ajeita ali com o Lázaro. O Lázaro dá uma pincelada na bola, vem no Vitinho novamente, que é rápido, ligeiro. Gira toda a jogada mais atrás aqui com o jogador, na verdade aqui o Eric. E toma a bola pra frente. Ela vem no Vitinho novamente. Aí o Gilson. Com categoria ele vai tentando ali acertar o passe. Tenta chegar ali, o Gilson não consegue, chega, já sai jogando, ela volta no Vitinho. Gira a jogada com o Juninho, Juninho ajeita mais atrás aqui com o Vitinho. Esse é Eric, o zagueirão que entrou bem no jogo, faz a jogada recuando até o goleirão Samuel. E tome bola pra frente. Levantamento aí, vai subir de cabeça ali o Jordan. Ela vai chegar ali no Juninho, esse do Luverdense. Gilson tenta ali, vem no Joãozinho. Ele estica a jogada aqui pela direita aqui com o Lázaro. Olha o Lázaro. Olha o Vitinho. O pé de recebe, tá bem espetado aqui o Vitinho. Vem lançamento, mas aí pra ninguém. Chegamos na marca de 23 minutos. Ô Igor Ramos, me ajuda aí, cara. Não, o Luverdense administra essa vantagem de 2 gols de diferença. Vantagem construída no primeiro tempo e muito bem construída, né? O Luverdense realmente foi melhor, teve o domínio das ações e aproveitou fazendo os 2 gols que por enquanto vão dando a vitória ao time de Lucas Rio Verde. O Primavera tenta apertar do jeito que dá. As substituições feitas pelo técnico Bruno Teixeira, principalmente com a entrada do João Gabriel, um pouquinho mais centralizado, e com o Gabriel Henrique, que tenta fazer a fumaça ali do lado direito. Aliás, o João Gabriel pelo meio e centralizado, né? Quem está centralizado por ali continua sendo o Matheus Alex. Então, ele troca os 2 pontas do jogo. O Gabriel Henrique pela direita e o João Gabriel pela esquerda. Então, eu acho que é uma substituição que ainda não deu efeito, por enquanto não surtiu efeito, mas é uma tentativa válida do treinador do Primavera. O Juninho chegava ali na dividida de corpo. O Bandeira está sinalizando que essa falta é da equipe do Primavera.
Ah, não, deu pro Luverdense. Uma falta ali, bem rente ali. Na verdade, próxima bandeirinha de escanteio. Placar de 2 a 0 Luverdense. Chegamos na marca de 24 minutos. Estamos aqui na cidade de Primavera do Leste. Acompanhando aí o Campeonato Mato-Grossense nessa sexta rodada. Fazendo aí a festa do futebol do Mato Grosso. Federação Mato-Grossense de Futebol. Um passo à frente do seu tempo. Olha o levantamento, sobe de cabeça, bate e rebate. Volta o rebote, tentava a passada, chega antes ali, faz o corte o jogador do time do Primavera. E ela vai saindo aqui do outro lado, vai chegar também até os pés ali do goleirão Samuel. Chega bonito, o Luverdense quando chega, chega com muito perigo, Igor. É, dessa feita deu muita sorte agora o Primavera, né? Se a gente puder daqui a pouquinho ver na repetição, essa bola que ficou pipocando ali dentro da área. Agora sim a gente vai ver, olha só. O cruzamento. É. O Eric tentou de cabeça. É, mas deu sorte Primavera agora, hein? Que essa bola ficou pererecando ali na frente da área e ninguém conseguiu chegar para colocar o pezinho e colocar para o fundo do gol. O jogo deu uma esfriada no momento, viu, Lacerda? Deu uma esfriada no momento. É muito pelo Luverdense ainda estar defendendo essa vantagem. Então, quem precisa nesse momento produzir e oferecer perigo ofensivo é o Primavera. Eu acho que o Primavera não veio para o jogo até nesse momento. Já está no Carnaval 2024. E o Luverdense faz uma grande partida, fez um grande primeiro tempo e vai conseguindo manter essa vitória parcial por 2-0 até nesse presente momento. Aliás, o Luverdense já havia feito um grande jogo diante do Araguaia lá no estádio Passo das Emas. O Luverdense criou muito, viu, Lacerda? Colocou duas bolas na trave, teve um gol anulado. O goleiro do Araguaia fez um grande jogo, se eu não me engano, era o Bruno, o goleiro do Araguaia. O fato é que o Luverdense criou grandes oportunidades e acabou não fazendo gol e, consequentemente, não vencendo a partida. E eu acho que, depois de 4 jogos, o Luverdense se reencontra com a vitória. Eu acho que é uma vitória importante para o time do Leque, até porque é um candidato, sim, a chegar nas fases decisivas do Mato Grossense. Também concordo com você. Um time muito qualificado, tem um bom treinador, né? Fazendo um grande trabalho aí o Evaristo Pisa. E não estava conseguindo as vitórias. Dava até de assustar. Mas hoje vai conseguindo fazer uma grande atuação e vai vencendo o Primavera aqui dentro dos seus domínios. Tentava chegar ali o Mendes. Chega para interceptar novamente ali o Eric, zagueirão, que acabou entrando no lugar do Cadu. E vai fazendo aí também uma grande partida. Já estamos praticamente nesse finalzinho de tarde. Aqui na cidade de Primavera, chegamos à marca de 27 minutos. Você vai acompanhando através da FMFTV. Mais uma partida de futebol válido pelo Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos dá o prazer da sua audiência, ligado com a gente aí na Baixada Cuiabana, ligado com a gente aí em todo o centro-oeste do Brasil, no Brasil e no mundo. Nos acompanhando através da internet, essa ferramenta que chegou para com certeza trazer para você o melhor do futebol do Mato Grosso. Dá para estender esse abraço? Vamos lá. Ao Carlos, nosso amigo Carlos, que aliás, nós dissemos isso no final do primeiro tempo, né? Nos atendeu muito bem lá no Hotel Transamérica, que deu todo o suporte para a equipe do Ao Vivo MT, da FMFTV, enfim, daqueles que estão aqui na transmissão na cidade de Primavera do Leste. Então, um grande abraço ao nosso amigo Carlos, lá do Hotel Transamérica, que esteve conosco na manhã deste domingo, Lacerda. Um abraço aí a toda a galera lá do Transamérica. Cidade de Primavera do Leste, muito bem servida aí, né? Talvez um dos bons hotéis. E recomendo para vocês, você que vai vir até Primavera, a cidade também conhecida como a cidade da uva, vem para cá, venha e vai até o Transamérica, fique lá, melhor café da manhã com certeza, com apartamentos lá muito limpinho, bem asseados, tudo de primeira qualidade. Aqui 2-0 vai vencendo o time do Verdão do Norte, vai conseguindo 3 pontos importantíssimos nessa partida de futebol. Um abraço mais uma vez a você que nos acompanha aí em todo o território do Brasil e do mundo. Sobe de cabeça. Não,
não chega ali mais uma vez ali o camisa número 9, ali o Matheus Alex, que é bom jogador, mas apagado no jogo hoje. Eu acho que o retrato do primeiro tempo foi... Do jogo foi o retrato do primeiro tempo, né? Com dois gols do Joãozinho. E aí o técnico Bruno Teixeira consertou ali um pouco, mas o 2-0 já fica complicado. E ali o Jorda chegou numa dividida ali com o Joãozinho. O Joãozinho pequenininho, o Jorda é uma jamanta, né? Aí fica complicado, né, meu caro Igor? É, e cartão amarelo pro camisa número 3 do Primavera. Agora, nunca é bom negócio fazer uma dividida com o Jorda. Não, não é. Definitivamente não é bom negócio, viu, Lacerda? É. O Joãozinho pequenininho toda a vida, né? É, mas é ágil, né? Ágil, oxe. E o Jorda... Nesse caso, o Jordan não achou ele, não, né? Não achou ele. Não achou ele. Pegar com a falta. É, não achou a bola, perdão. Só achou o Jordan. O Jordan não achou a bola e achou o Joãozinho. Pronto, retificado. Diego Rosa se ajeita para fazer a cobrança. 30 minutos jogados desse segundo tempo de jogo. Olha o Diego Rosa, levantamento, sobe de cabeça. Lá vem o Joãozinho novamente na dividida. Leva melhor ali o João Gabriel. Espeta a jogada, olha o João Gabriel, rabiscou para lá, para cá. Inverte toda a jogada aqui do outro lado, busca aqui o Gabriel Henrique, mas aí... Já levantava o seu bastão do outro lado, marcado impedimento aí do Gabriel Henrique, que até agora talvez seria uma das primeiras tentativas dele. Ele que gosta dessas bolas em profundidade. Então, eu queria retratar essa situação, porque pela primeira vez depois da substituição do técnico Bruno Teixeira, deu pra gente analisar e entrar essa jogada no qual o Bruno apostava, ou aposta, né? Até porque o jogo não acabou. O Gabriel Henrique aqui pelo lado esquerdo, puxando, né, esse lado esquerdo, e lá do outro lado o João Gabriel, só que dessa feita estava impedido por ali o Gabriel Henrique. Ao vivo MT, transmissões corporativas em todo o estado do Mato Grosso, rompendo fronteiras. Um abraço aí ao nosso grande diretor Lúcio Júnior, ligado com a gente. Um abraço a toda a galera aí, os jornalistas do Olhar Esportivo, com certeza atentamente para escrever aí a rodada, essa sexta rodada do Campeonato Mato Grossense. Você acompanha também aí no Olhar Esportivo. Olha a jogada espetada ali com o Jandinho. Novamente o Jorda ali na cola dele. Rapaz, finalzinho de tarde aqui. Tá difícil, rapaz. Tem um mosquitinho aqui que perturba, rapaz. Mamãe, vovó falava mitinga, rapaz. Não sei se é isso mesmo, esse nome desse mosquitinho aqui, rapaz. Tá perturbando, rapaz. 32 minutos, meu caro Igor Ramos. É, o jogo deu uma baixada, né? Deu uma esfriada nesse momento. O Luverdense ainda vai administrando a sua vantagem conquistada no primeiro tempo. E o Primavera não leva perigos ofensivos. Eu acho que para mudar essa situação de jogo, eu acho que o técnico Bruno Teixeira poderia até arriscar alguma coisa a mais, né, Lacerda? Porque se ficar nessa situação, muito difícil uma reação do Primavera, e nesse momento o Luverdense vai mexer, mais duas alterações no time de Lucas do Rio Verde. Vai entrar o camisa número 20, o Chaparral, e o 21, Alisson. 21, Alisson, e o 20, Chaparral, vão entrar no jogo daqui a pouquinho aqui no Estádio Serradão. Eu já informo quem sai. Portanto, Chaparral com a 20 e o 21 é o Alisson. Isso, tá saindo o Joãozinho, autor dos dois gols da partida. E o Diego Rosa? Não, o Vitinho. Tá saindo os dois pontas, né? O Vitinho e o Joãozinho estão saindo pra entrada do Chaparral e do Alisson. Ele tira aí os dois motorzinhos do time, né? Os dois de um lado do outro vão infernizar a defesa aí do Primavera nesta tarde de domingo, tarde de carnaval. Então, mas o que acontece? Ele tira os dois jogadores de ponta, de velocidade, que já estão cansados, claros, né? Claro, mas tenta cadenciar mais agora, bota jogadores de meio campo, né, para tentar segurar mais essa bola. Não precisa mais de velocidade o Luverdense, já tem uma boa vantagem. Olha o Chaparral, vai chegando ali na sua primeira. Vem pro cruzamento, o Chaparral, ela muito forte, passa por todo mundo. João Gabriel chega, intercepta, vem em velocidade. Tenta incendiar o jogo ali o João Gabriel. Já põe em velocidade, mais ali com o Judivan. Tenta enfiar. Chega antes ali
o jogador Matheus Santos. Uma enfiada de bola ali, mais aguda. Chega Matheus Santos para fazer o corte. Você vai acompanhando aí, em pleno domingo de carnaval, o Campeonato Mato-Grossense, edição 2024. Chegamos à marca de 34 minutos. 2-0 vai vencendo o time do Luverdense. Um abraço aí a toda a grande Lucas do Rio Verde, a região ali de Nova Mutum, você de Sorriso, você aí de Sinop. Um abraço aí a toda a Baixada Cuiabana aí, Poconé, Livramento, né? Também nos acompanhando, nos dando aí o prazer dessa audiência muito qualificada nesta tarde de domingo, acompanhando o Campeonato Mato-Grossense. Campeonato Mato-Grossense que está muito equilibrado, né? Dá uma gangorra. Um sobe e desce aí, daqui a pouquinho o Igor repassa pra gente aí como que tá aí o andamento. Muitos times embolados ainda. Ali, acho que só União, que deslanchou, e o Cuiabá fazendo também um grande campeonato. Olha a jogada bonita ali do camisa número 11, o Gabriel Henrique. Ela vai chegar até o Lázaro. E aí, vai pintar ali o cartão vermelho. Cartão vermelho ali pro Gabriel Henrique, que você vai acompanhar aí no replay. Deu ali por trás ali do jogador Lázaro. E o árbitro da partida ali, o Jean Latorraca, estava muito próximo do lance. E ele já pegou o cartão vermelho e já foi direto. Diz aí, Igor. É, o que estava ruim pro Primavera... ficou pior ainda, né? Pior ainda, né? Então, assim, é uma situação difícil, perde um jogador. A gente pode ver na repetição a expulsão do Gabriel Henrique. Pelo menos o árbitro entendeu que houve uma agressão no Lázaro. A gente está vendo... muito próximo do lance o Jean Latorraca. A gente vai ver na movimentação agora do Jean. Cortamos, né? Mas ele faz o sinal ali de cotovelo, né? Aquele gatilho para cotovelada do Gabriel Henrique, que não reclamou, viu? Que não reclamou ali, claro, né? Ele levantou os braços, mas nada efusivo. Rapaz. Rapaz, uma discussão feia agora do Gabriel Henrique e do camisa número 18. O Mendes, que discussão, hein, Lacerda? É que a gente não tem o som local ali, claro, do gramado. E ainda bem, né? Ainda bem. E ainda bem, porque saiu cobras e lagartos ali entre o Gabriel Henrique fora do campo, Gabriel saindo do gramado, indo pro vestiário, brigando ali com o Mendes. E é coisa de jogo, a gente também tem não, que entender. Lógico. Porque assim, querendo ou não, você prejudica a equipe sendo expulso. E essa foi, né, a reclamação do Mendes, né? Perfeito, o Mendes o questionou em relação à expulsão, como se diz. Já tá difícil, você ainda vai expulso. Me, né, ajuda aí, né? Então, mas enfim, coisa de jogo também. Parabenizar aí o delegado do jogo, né? O Bené? Benedito Silva. O Benedito Silva que... Aliás, Benedito Proença. Benedito Proença. O nosso Benê. Foi muito ágil ali, né? Contendo ali e mandando ali o jogador Gabriel Henrique pro seu vestiário. Inteligentemente, tá ali para isso, né? Tem aquele feedback de tentar ali acalmar ali os ânimos dos jogadores. 2-0 Luverdense. E ali o jogador Matheus Alex comete mais uma falta em cima do Lázaro. Começa a aparecer o bom futebol do bom ala Lázaro da equipe do time do Luverdense. 38 minutos, você vai acompanhando direto da cidade de Primavera o Campeonato Mato-Grossense, edição 2024. Alô, você, Igor. Olha, Lacerda, e com essa vitória, o Luverdense, que tem apenas 5 pontos, começou na 8ª colocação do Mato-Grossense, nesse momento está subindo a 8 pontos e ficando junto com Misto e Operário, né? O Misto está indo a 8 pontos, é isso? Está empatando, né? Está ainda 8 pontos, o Luverdense chega a 8 pontos junto com o Operário, que também venceu. Ou seja, bagunça todo o campeonato mato-grossense com essa vitória do Luverdense. Já o Primavera segue ali na 6ª posição nesse momento com 6 pontos. Aí, aliás, na 7ª colocação com 6 pontos. Enquanto isso, tem jogador do time do Luverdense ali caído, camisa número 21. Ali o Alisson, que acabou de entrar, né? Já ali... precisando de atendimento médico pelo lado do departamento do Luverdense. Aí se levantando, os jogadores do Primavera querem que ele se levante, mas agora sim, já se levantou, tá tudo ok.
vem ali para a cobrança o time do Primavera. Ô Lacerda, aí assim, antes da expulsão do Gabriel Henrique, que ficou pouco tempo no jogo, né? É, ele que entrou neste segundo tempo. Agora, fica bem difícil a situação do Primavera, mas não dá para jogar a toalha, né? Embora o Luverdense esteja administrando a partida, o técnico Bruno Teixeira, pelo menos aqui pelas minhas anotações, ainda claro. Tem duas substituições. Pelo menos nas minhas, é isso mesmo, duas substituições. É, se almeja alguma reação neste primeiro momento, precisa fazer o mais rápido possível, né? E o Pita vem aí, você falou, acho que ele deve estar te ouvindo. É, o Bruno Teixeira já vem aí com duas alterações, vem ali o Pita, camisa número 20, pra mim um baita jogador, é o cara que articula, e vem também o camisa número 13 ali da equipe do Primavera, já a gente informa pra você, amigos que acompanham aí através da FMFTV. Tá entrando então o Pita, camisa número 20, e o número 13 que é o Joel. Joel com a 13, tá saindo o camisa meia dúzia, o França, e também está saindo o Vinícius, camisa número 8. Então o França e o Vinícius deixando o gramado, entrando o Joel 13 e também o Pita. O Pita que é um meio atacante, né? E nesse caso o Joel indo lá pela lateral, né? Direito. Vai tentar nesses últimos minutos aí o gol da vitória. E aí a galera vai junto para cara de 2-0. Você vai acompanhando na marca de 41 minutos. 41 minutos. Jogados aqui em Primavera. E me olha, ajuda, Igor. Olha, tem uma confusão dos diabos aqui agora, hein? Porque o Matheus Alex, que estava fora do gramado, ele entrou em campo de novo porque ele achou que ele tivesse sido substituído. E não foi, né? Agora o quarto árbitro chama o Jean Latorraca e está dizendo que ele entrou sem autorização, é isso? Pelo menos foi isso que eu entendi, Você vai acompanhando aí já na tela, né? O quarto árbitro ali conversando com o Jean Latorraca. Vamos tentar ali ouvir, eu acho que... Lacerda, eu acho o seguinte, quem saiu foi o França e foi o Vinícius. O Matheus Alex achou que ele tivesse saído. Exato, e ele estava fora do gramado. E alguém da comissão técnica correu até ele e falou, avisando, você não saiu, volta para o campo. E claro, o banco de reserva do Luverdense foi a loucura, né? E aí o quarto árbitro, que é o Antônio Mufato, chamou o árbitro e... deu o cartão amarelo pro Alex Matheus. Mas o seguinte, né? O Alex não havia saído. É, foi uma confusão aí. Mas enfim, uma confusão. Achou que ele tinha substituído, não foi. É, saiu de campo, né? O diretor do time do Primavera saiu correndo aqui e passou bem na frente do banco do Luverdense. É, exigindo que o Matheus Alex voltasse pro jogo, como ele fez. Voltou, mas aí foi avisado, levou já o cartão amarelo. Tá tudo ok, tá tudo certo. 2-0 Luverdense. Você vai acompanhando o Mato Grossense 2024. Me ajuda, Igor. Rapaz, às vezes até a gente se embanando aqui, né? Porque, honestamente, eu não entendi. E outra coisa, o Pita, que entrou agora, e o Joel, convenhamos, né? 42 do segundo tempo, né? Fica difícil para eles aí resolver alguma coisa. Convenhamos, fica bem difícil esses atletas resolverem então pouco tempo de jogo, mas com um jogador a menos, a situação do Primavera realmente fica bem delicada nessa reta final de partida aqui no estádio Cerradão. Trabalha a jogada ali, o camisa número 4 ali, o Matheus Eric tentava chegar, ele gira toda a jogada, vem aqui no Jorda. Aí o Jorda recua essa jogada mais atrás ali pro goleirão Adilson. Aparece aqui Alisson. Gira a jogada novamente com o Jorda. Aí o Jorda inverte toda a jogada lá do outro lado, busca ali o Matheus Eric. Fica difícil, vem ali o Diego Rosa, é o cara que pifa as jogadas pelo lado do time do Luverdense. E aí o árbitro marca penalidade máxima. Pênalti em favor do time do Luverdense. Uma jogada bonita do Diego Rosa, ele inverte, passa ali em velocidade o camisa 20, o Chaparral, que foi atropelado, meu caro Igor, e aí o árbitro
estava muito próximo do lance ali o senhor Jean Latorraca, acaba marcando um pênalti que favorece a equipe do Luverdense. O Luverdense, aos 44 minutos, tem aí a oportunidade de chegar ao seu terceiro gol, Igor. É, chegou atrasado o Jordan, né? Que aliás já tem cartão amarelo. O árbitro entendeu como lance faltoso e aí a marcação do pênalti para o Luverdense nessa reta final de jogo. Eu acho que esse pênalti retrata bem o que foi o jogo, né? Um Primavera pouco atento na partida, o Luverdense dominando o jogo inteiramente, enfim. O Luverdense tem a chance de fazer 3-0 e coroar uma grande vitória aqui no estádio Serradão, na cidade de Primavera. Toma posicionamento ali Diego Rosa para fazer a cobrança. A torcida do Verdão do Norte atentamente aí acompanhando aí a cobrança do seu jogador Diego Rosa. 2-0 Luverdense. Diego Rosa não toma muita distância, concentrado. Adilson no centro do gol, partiu Diego Rosa. Gol do Luverdense. Diego Rosa, cobrança perfeita. Como manda o figurino, ele joga ali, ela toca ainda na trave. E vai morrer mansamente no fundo do barbante. O Luverdense constrói uma vitória maiúscula nesse domingão de carnaval aqui em plena Primavera do Leste, no replay. Ela toca na trave e mansamente vai morrer. Essa não dava pro goleirão. É, mas na verdade foi de cavadinha, né, Lacerda? Cavadinha, né? A bola subiu um pouquinho, não chegou de tocar na trave, mas muita categoria do Diego Rosa para fazer o terceiro gol do Luverdense. E como eu disse, né, eu acho que fecha aí uma grande vitória, coroa uma grande atuação do Luverdense diante do Primavera, que não conseguiu se encontrar e definitivamente faz o seu pior jogo no Campeonato Mato-Grossense. Eu também concordo com você, né? Bem aquém daquele Primavera que a gente já teve a oportunidade de ver jogar contra a equipe do Cuiabá, com o próprio Operário aqui, foi um jogaço de futebol. Aquela vitória contra o Araguaia, contra também, o Araguaia, né? A vitória frente à equipe da academia em Rondonópolis. Em Rondonópolis, muito abaixo, né? Rapaziada, me parece que não vieram, estão já com a cabeça no carnaval, diga-se de passagem. E teremos 7 minutos de acréscimos, iremos até aos 52 minutos desse segundo tempo. Acho que bem colocado aí pelo Jean Latorraca, que está passando despercebido, né? Fazendo aí uma grande arbitragem aí o nosso Jean Latorraca. Trabalha aqui o bom jogador, camisa 18 da equipe do Luverdense, o jogador Juninho. Olha o Juninho, passadas largas ali, tenta ali o toque, não consegue, sai jogando novamente ali com camisa 16, o Alisson. 2-0, vai 3-0 Luverdense. Uma partida magnífica do time do Luverdense. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos dá o prazer da sua audiência em todo o nosso planeta Terra. O Luverdense vai fazendo aí uma partidaça nesse domingão de carnaval. Um abraço mais uma vez a toda a galera nos acompanhando através aí da FMFTV. Mais uma da Federação Mato-Grossense de Futebol, sempre um passo à frente, dando toda a logística aí para o time de futebol. E a Federação capitaneando também com imagens da FMFTV, que chegou para ficar. Lá vem o time do Primavera, levantamento, chega antes ali. Partidaça faz esse garoto Lázaro, hein? Tranquilo, discretamente, vai fazendo uma grande partida aí o Lázaro. Troca passes do time do Luverdense. De pé em pé, ainda no seu sistema defensivo. Chegamos na marca de 48. Olha, o Primavera vai chegando. Chega antes também ali o zagueirão Matheus Santos. E tome bola pra frente. Resultado justo, daqui a pouquinho o Igor repassa pra gente. Já vamos aí com os outros resultados. O time do Primavera ainda briga muito, né? Com muita raça. Aí o Jordan pede e recebe. Mais atrás ainda no seu sistema. Olha o gol. No seu sistema defensivo, ali vem Pita. Olha o Pita. Tenta fazer o giro. Tem gol na rodada. Gol aonde, meu caro Igor? Lá no Doutrinha, né? No confronto entre Misto e Araguaia, 43 minutos no segundo tempo. Cris Magno desempata o jogo. Misto 2, Araguaia 1. Com esse resultado, o Misto vai conseguindo mais uma boa vitória no Mato Grossense. E o Araguaia vai ficando ali com 5 pontos. Numa zona perigosa na classificação do campeonato.
Aí o Misto, conseguindo aí mais uma vitória frente à sua torcida, a fiel torcida alvinegra, que com certeza deve estar aí eufórica, né? Olha, chute forte, aparece mais uma vez ali o Samuel para fazer a defesa. 2-1 lá no Dutrinho, o Misto vai conseguindo aí chegar a 10 pontos ganhos. Isso mesmo, Igor? Isso, 10 pontos. 10 pontos ganhos, vai também ganhando espaço aí, conseguindo aí a sua classificação. Vamos na sexta rodada, aí aparece o bom ala, o garoto Lázaro. Ele pede, recebe, dá um tapa nela, gira a jogada com Juninho. Juninho busca novamente aqui o Lázaro. Troca passes novamente o time do Luverdense. Em velocidade vem ali o Alisson. O Alisson da equipe do time do Luverdense aparece firme e forte ali o goleirão Adilson para fazer a defesa. 50 minutos jogados. Sorriso do Igor aqui. Me ajuda, Igor. Aconteceu algo lá no Dutrinha? Não, é que o nosso narrador está sofrendo bastante aqui. Rapaz, tem um mosquitinho aqui que enche o Pacoval, rapaz. Né? Mas... Segundo o vovó, esse aí ela chamava de mexinga, rapaz. Mexinguinha, né? É chato esse mosquitinho. Rapaz, muito chato, né? Boa, Lacerda. Mas, brincadeiras à parte, o Luverdense consegue uma grande vitória com 3-0 e eu acho que encerra, né, esse jejum, essa seca de 4 jogos sem vencer no campeonato. Precisava dessa vitória. Ah, precisava. E a atuação foi uma atuação de gala. De gala do Luverdense. Vamos ver esse lance. Olha só o Luverdense, chegava ali, comissão de frente, tudo nota 10. Tá aí o Luverdense. Nota 10. Boa. Aí o Luverdense ganhando nota 10 em tudo, né? Sistema defensivo, meio de campo e a sua comissão de frente lá. Com o Joãozinho fazendo uma grande atuação, fazendo 2 gols. Lá vem novamente ali o Primavera, que é valente, né? Último a tocar na bola ali, o árbitro está dizendo que é falta. E pertence à equipe do Primavera. Ali em cima do Judivan. Minutos finais aqui em Primavera. Praticamente já nem... Finalzinho de tarde, crepúsculo de tarde aqui na nossa querida linda Primavera. Campeonato Mato Grossense, você vai se ligando com a gente através da FMFTV. Ali uma falta, praticamente ali um mini esquinado, né? Um mini escanteio. Aí se ajeitando ali o Pita para fazer a cobrança. Não, o Pita tá mais aqui no meio de campo. A longa distância ali, vamos ver quem vem para a cobrança. O banco de reserva da equipe do time do Luverdense já pede o final do jogo. Vem novamente ali o Primavera. Minutos finais, eletrizante. Vai subir de cabeça. Afasta o perigo. E aí sim. O Jean determina a final de jogo. Vitória por 3-0 do time do Luverdense. Onde o Primavera não se encontra. Não se encontrou nesse domingo de carnaval, meu caro Igor. Uma grande atuação do Luverdense, que volta a vencer no Campeonato Mato Grossense após 4 rodadas. Já tinha feito um grande jogo diante do Araguaia na rodada passada lá em Lucas, mas não conseguiu fazer gol e, consequentemente, não conseguiu vencer. Mas hoje conseguiu fazer uma atuação de gala. Eu acho que essa é a palavra, atuação de gala. Realmente dominou o jogo no primeiro tempo, fez 2-0, poderia ter feito 3, poderia ter feito 4. E aí no segundo tempo administrou em certa parte do confronto, né? A hora que precisou acelerar o jogo, acelerou. A hora que precisou cadenciar, cadenciou. Isso, verdade. Né? Ou seja, muito consciente do que tinha de fazer o Luverdense. Pressionou o Primavera no primeiro tempo. Não conseguiu fazer o time primaverense jogar. E aí consegue uma grande vitória. O 3-0, eu acho que reflete o que foi no campo, viu, Lacerda? Foi uma vitória incontestável do Luverdense. Pelo lado do Primavera, eu acho que o técnico Bruno Teixeira vai ter algum trabalho para tentar recuperar essa equipe nas últimas 3 rodadas dessa primeira fase do Mato Grossense. Primavera não se encontrou em nenhum momento do jogo, foi muito pressionado no primeiro tempo, sofreu defensivamente. Na segunda etapa, o treinador do Primavera tentou algumas alterações com a entrada do Gabriel Henrique, do João Gabriel.
tentou mudar taticamente o time com a entrada do Judivan para ajudar nesse sistema de marcação, que até deu certo num certo momento do jogo. Do jogo, do segundo tempo. Do segundo tempo, né? O Luverdense foi pressionar nessa reta final, assim, mais efusivamente. Mas o Primavera me parece realmente ter algumas dificuldades ofensivas, né? Tinha a melhor defesa do campeonato com apenas 2 gols sofridos, sofre 3 em uma partida só. Então, assim, não é para se desesperar, não é para se desesperar, tem 3 jogos ainda pela frente. Então, assim, eu acho que o Luverdense, o Primavera precisa ter uma consciência para saber que são 3 finais e que precisa pontuar, Lacerda. O Primavera precisa pontuar, então é bom que se diga isso. E acho que o apoio da galera é importante também, né? A galera do Luverdense aqui batendo palma para os jogadores do Luverdense, viu? Aplaudindo a grande atuação do Luverdense. Claro, tem uma espécie de ironia nessas palmas, né? Mas, enfim, só para concluir o raciocínio, eu acabei claro. Me perdendo. O Primavera precisa voltar de novo, colocar a cabeça no lugar e terá 3 finais pela frente. Precisa vencer pelo menos uma dessa partida, empatar as outras 2 ou ganhar 2, talvez seja uma conta mais exata. E o Primavera precisa também ganhar dentro de casa, né? Precisa. Tá precisando de antes. A torcida tá vindo, tá apoiando. Vestiu a camisa roxa, né, do time do Primavera, precisa dessa vitória em casa para ganhar aí um pouco mais de gordura, né? Um pouco mais de força, né? dentro dos seus domínios. E de tranquilidade, né, Lacerda? Porque um time que não vence fica bem tranquilo. Então essa é a situação. Nesse momento aqui a gente está praticamente junto com os torcedores. Vocês podem ouvir ao fundo muita reclamação, muita gritaria, né? Muitos xingamentos ali para os atletas e comissão técnica. Então, torcedores assim, revoltados. Claro. Né? E assim, o torcedor na arquibancada tem o seu direito de protestar. Exatamente. Ele tem o direito dele de protestar. Então eu acho que o Primavera realmente precisa pôr a cabeça no lugar. São mais 3 jogos pela frente, Lacerda. Na próxima rodada, o Primavera enfrenta a União em Rolonópolis na próxima quinta-feira. Na sequência... Jogo duro, hein? Ele faz um confronto direto contra o Dom Bosco, lá em Cuiabá, no Dutrinha, e encerra o Campeonato Mato-Grossense numa verdadeira decisão, jogando contra o Misto aqui mesmo em Primavera do Leste. Olha só, a então, jornada assim, a tabela Primavera. Do Primavera não é uma tabela fácil, né? Não, União? Não, é União, Dom Bosco confronto Misto. Direto e Misto também. Ou seja, talvez essa penúltima rodada seja um confronto para rebaixar uma das equipes. Bem posicionado por você, exatamente. E depois pega o Misto, que poderá estar brigando ali pela classificação. Ou já classificado, depende muito das próximas rodadas. O fato é que União, Dom Bosco e Misto é uma tabela bem difícil, bem complicada mesmo para o Primavera. Já o Luverdense volta a vencer no campeonato depois de 4 jogos sem vitória. Venceu apenas a estreia, né, o Operário, por 2-0 e depois não venceu mais. O Luverdense enfrenta a Academia na próxima quinta-feira, às 19 horas no estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Na sequência, enfrenta o Nova Mutum, lá no município vizinho, né, no estádio Valdir Vons, e encerra sua participação diante do Dom Bosco, lá no estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Para o Luverdense é uma tabela mais tranquila. Mais favorável. Mais favorável nesse momento. Embora não esteja classificado, mas não, mesmo assim é uma tabela mais tranquila, até porque são 2 jogos em casa para o Luverdense. O Primavera vai encerrar contra o Misto aqui. Ou seja, o Primavera precisa pontuar contra União e Dom Bosco, jogando longe dos seus domínios. Bem posicionada, bem colocada aí pelo nosso comentarista Igor. Você vai acompanhando imagens aí do campo aqui do Cerradão. Nós temos aí os gols para nós encerrarmos aqui o nosso raciocínio, os melhores momentos aí do que foi na tela para vocês. Aí os gols, né, meu caro Igor Ramos, que aconteceram nesse jogo. Primeiro gol do Joãozinho, ele pisa dentro da grande área sozinho. É que a gente vendo com mais calma, com mais tranquilidade, é inadmissível um atacante dominar Não uma pode. Bola dentro da pequena área. Não pode. Como o Joãozinho dominou.
né? Assim, deu muita bobeira a defesa do Primavera nesse lance do Joãozinho. E depois a gente vê alguns dos melhores momentos, né, do que foi essa vitória do Luverdense jogando aqui no estádio Serradão. Em relação ao jogo lá de Cuiabá, enquanto a gente vê os melhores momentos na tela, Lacerda, só para a gente poder complementar essa informação. Sim. Lá em Cuiabá o Misto estava vencendo por 2-1, né? Deixa eu só a gente confirmar quanto que está o jogo, enquanto a gente vê a jogada do Joãozinho, a bola que toca na trave. A bola toca por último na marcação e depois toca na trave. Acabou o jogo lá no estádio Presidente Dutra, vitória do Misto por 2-1, gols do Guilherme Teixeira e do Cris Magno. Então o Misto consegue uma grande vitória. Tivemos esses melhores momentos e eu acho que isso reflete muito do que a gente falou, que é o Luverdense não deixando o Primavera respirar e entrando muito fácil por esse miolo de zaga. Porque o miolo da zaga, Lacerda, ele tem que ser, entre aspas, intransponível, né? Perfeito. Porque assim, claro que não é, porque senão não existiria gol no futebol. Mas normalmente se busca entrar nesse facão. Se busca entrar nesses pequenos buracos, mas na defesa do Primavera estava um buracão. E aí o segundo gol do Joãozinho, mais ou menos nessa mesma pegada que você está dizendo aí. Dentro da grande área, ele gira, faz o rodopio, olha só. Muito espaço para finalizar. Muito espaço. E aí a gente viu, agora já vê os lances do segundo tempo, o Primavera tentou melhorar. Aliás, tentou ir para cima e melhorou no início do segundo tempo, mas foi insuficiente. Foi insuficiente. Eu acho que essa, né, é a palavra. Foi insuficiente. E aí depois o Luverdense cadenciou, o jogo ficou um pouco morno, não teve grandes atuações, a não ser essa grande defesa do goleiro Adilson, que fez uma boa defesa. E aí esse é o gol anulado, esse, né? É o gol anulado do Rangel. Não, na verdade. Do Nico Rangel. Nico Rangel. Isso, o gol anulado. E aí foi o primeiro chute do Primavera, no chute de fora da área do Vinícius. Num tiro de média a longa distância, foi a primeira defesa do goleiro do Luverdense. Do Samuel. Né? Do Samuel. Então a gente viu agora aí a defesa do Samuel. E eu acho que agora é o pênalti, né? Não, a expulsão. A expulsão. A expulsão do Gabriel Henrique, que já estava bem difícil a situação para o Primavera, o jogo estava praticamente resolvido. E agora sim o penal. O pênalti do... Jordan. Do Jordan. Pra cima, me parece que ali do Chaparral, né? Perfeito, do Chaparral. E aí, o pênalti com categoria do Diego Rosa de cavadinha, ó. Perfeito. Estilo do estiloso homem, né? Fazendo cavadinha 3-0. E passando a régua, vitória merecidíssima do Luverdense, que volta a vencer no campeonato mato-grossense. Só pra encerrar, Lacerda, o Luverdense enfrenta a academia na próxima quinta-feira, às 19 horas. No estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde, enquanto o Primavera enfrenta o União em Rondonópolis, também à quinta-feira, às 19 horas. Os duelos equivalem pela 7ª rodada do Campeonato Mato Grossense 2024. Poderíamos encerrar aí que o Luverdense hoje levou 10 em tudo. Comissão de frente, né? Alegoria, no samba. E principalmente no futebol apresentado. Futebol apresentado. Nota 10 para o Luverdense. Nota 10 está aí para o Luverdense também, concordando aí o nosso querido Igor. Dá para a gente encerrar com a galerinha aqui rapidinho? Vamos lá. A galera conosco aqui na nossa transmissão. Então, mandando um abraço para todos aqueles que participaram conosco. Obrigado, viu, pessoal? Obrigado pela audiência, pela participação. Infelizmente, a gente não consegue ler a mensagem de todo mundo. Mas fica os abraços ao Marco Antônio, que elogiou a cobrança do Diego Rosa ali, na cobrança perfeita. A cavadinha do pênalti do camisa número 10 do Luverdense. Também estão, aliás, ainda conosco aqui na transmissão da FMF TV. Deixa eu dar uma olhada aqui, rapaz. Sumiu. Cadê a nossa galera aqui? Enfim, Lacerda, então é isso. Enquanto a gente vai repassando aqui os amigos que continuam conosco na nossa arquibancada virtual, agora voltou o Luiz Carlos de Jesus. Parabenizando aqui a nossa transmissão. Quem mais está conosco? O Vagninho Rosa, o Douglas Lino está dizendo que o Luverdense é o maior do Mato Grosso. A dona Erondina Melo, tá difícil, roxo, mandou aqui, tá dizendo que tá difícil a situação do Primavera. A Vanessa Feltes
torcendo pelo Luverdense. Que mais conosco aqui? A Fernanda Santos, comemorando o gol do Luverdense. O Matheus Gregório, e tá dizendo, o Matheus Gregório aqui na transmissão, Lacerda, tá dizendo que agora é lutar para não cair. E com esse comentário do Matheus, eu vou encerrando a nossa participação. Primavera vai ter que realmente olhar para essa parte de baixo da tabela. Luverdense volta a vencer, a respirar, e eu acho que vai seguir ao mata-mata do Campeonato Mato-Grossense. Obrigado, Igor. Foi um prazer, meu querido. Todo nosso. Mais uma vez ao seu lado, Lacerda. Agradecer a todos que estiveram conosco e... Carnaval. É, tá certo. Aí o Igor. Aí, com toda a nota aí pro time do Luverdense, 10 em tudo, né? É, nós vamos encerrando aí os nossos trabalhos também nesta... Já noite, né? Praticamente finalzinho de tarde, com essas imagens lindas aí desse pôr do sol aqui da cidade de Primavera. Nós vamos colocando um ponto final na nossa transmissão. Agradecer mais uma vez aí a audiência qualificadíssima de todos que nos acompanharam aí através da FMF-TV. Grande abraço, missão cumprida, retorno à base. Fui!